Perro! Ah! Como é que é, piratas? Agora, amiguinhos, sejam muito bem-vindos a mais uma fantástica livestream no canal do Número Zé Rique. O que é que vamos estar aqui a jogar hoje? Pois é, amiguinhos, estamos de volta Sea of Tears com os piratas mais perigosos dos sete mares. Zezokis, novas missões, novos objetivos, bosses, barcos, piratas, cenas para afundar. Era para lançar um vídeo hoje, ele está carregado no YouTube, só que demora 2 horas a processar. O YouTube deve estar amarrado porque vai-me processar o vídeo em 2 horas. E eu pensei, guardas, lanças amanhã. E está bem porreiro. Na minha companhia estavam um Macaroni, o Gana e a Rita Biquinhas. Provavelmente é quem vai estar comigo agora. Acho que para já, para arrancar, vou arrancar só eu e o Gana. Lá para as 7h30 há que se juntam a Miquinhas e o Macaroni, Zé. Vamos ver o que é que isto vai dar, né, amiguinhos? Vamos ver o que é que a situação vai dar, né, malhotes? Bora, deixa eu lá ver se já está aí o Guinness. Está o Zé do Guinness. Está tudo bem contigo ou não queres dar a gente aí? Está tudo. Está bacana? Está bacana. Aumentar aqui o teu som para eles ouvirem-te. E vamos arrancar um duozinho para ver o que é que se passa, não é, Guinness? Estão-me a ouvir, hein? Acho que eles estão-te a ouvir, meu. Estão-me a ouvir. Digam isso, estão a ouvir o Guinness, é? Abrimos. Pus aquela célula de música dos piratas. I'm Captain Jack Sparrow. Aí, Zé, vamos afundar tanto navio hoje, Zé. Por falar nisso, tenho que pôr aí umas escritas e no ecrã a ver quantos navios é que afundamos, não era? Isso era bacana, não era? Um contador, será? Um contadorzinho à bacana, é mesmo isso que eu vou fazer. Bem-vindos! Quem é que anda aí, malhotes? Está aí gente que nunca mais acaba, diga aí, boas, Rick! Boas, amiguinhos, estamos aí quase 1000 pessoas a ver. Uma live inesperada, o Rickzão já não fazia live à boé. À boé mesmo, à boé. À boé. Bom, o que é que eu vou fazer? Deixa-me ver, vou pausar aqui a musiquinha que não vale a pena estarmos a pôr música, fica mais à frente, se acontecerem uma cena BDS. E vou entrar no jogo, para entrar no jogo vou ter que fazer mais ou menos isto, e é mais que é mais ou menos isto assim. Aí está, Sea of Thieves, a full galleon crew. Não é agora, não é small, não é? Não, agora temos de ir para o sloop, já. Qual sloop, velho? Ah, para o sloop. O barco canino. O sloop, e é small sloop crew? Mas espera lá. Como é que sabes? Galleon diz que é recomendado. Set sail for the most memorable adventures in this large, well-equipped ship. E depois tens o sloop. O sloop... Está-me a meter com uma partida de 4, não é mesmo? Set sail in a small, nimble ship. Which is more fragile? Sail alone. É para tu ires sozinho, supostamente. Deixa-me ver. Quantas pessoas é que estão? Ah, vai para 4 na mesma. Já não há de 2? Será que eles tiraram? Não sei. Deixa ver se é assim. Não há de 2, velho. The fuck? Eu pensava que havia. Escolheres Galleon e tens a Small em baixo, vai para 4. Ah, yeah, vai para 3, dá para 3 agora. Já não são 4, são 3 o mínimo.
São três, já lá vê se a Miquinhas quer vir já. Deixa eu ver aqui o fogo e o micro. Já, são três. São três, né? Já, já. É bacana. Oh, não, não, mas aqui... The fuck, eu não estou a perceber. Bora, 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 que agora já não dá pira 2, só dá pira 3, Rita, é o mínimo, 3 é o mínimo, bora. Agora no sloop só me está a aparecer aqui um invite friend. Ah é? Aparece-me os 4 slots, mas só me aparece um texto num. Vou-te mandar convite, vamos a ver no que qual sloop? No barco pequeno. Ah, pois é, só dá para um, pois é, pois é, pois é, pois é. Já te mandei convite, para ver se isto... Então, deixa-me lá ver aqui, então, a situação do convite. Para a gente arrancar já a navegar aí nos 7 mares. Aceitar. Eu vou-lhe mandar a mensagem de volta. Rita, é só às 19h30, que é quando o Maca está despachado, fazemos uma crew de 4. Afinal, eu e o Gana já encontramos. Parece? Bora, vamos arrancar, amiguinhos, bora. Entretanto, existem missões novas. Nós já descobrimos missões novas. Conseguimos encontrar o... Fomos lutar contra um boss, o pirata, o Shabani Screen, o 76, não era? Shapeship, não sei. Yeah, Shapeship. Pá, isto entrou. Já, yeah, está a entrar. É dois, velho. Vamos já começar a mandá-los abaixo, né? Bom, quem é que anda aí? Bruno Paiva, bem-vindo. Ruben Soares, um abraço, amigo. Gamelax, Nuno Gamer. Temos aí o Duarte Gamer. Já saiu o UFC hoje, velhote. Miguel Martins, tudo bem contigo? Não quero dizer a gente, velhote. Um abraço para vocês todos. Mário Silva, traz mais vídeos da tua mansão, pinguim. Tuar, adoro os teus vídeos, são fixos. Obrigado, Mário, um abraço para ti, melhor. Obrigado para quem subscreveu. Luís Marques, JDF, Melancia Gamer. Ah, mas isto deve estar bugado, que eu não estou a ouvir nada. Porquê que não está a dar? Será que a Streamlabs deu o tilde? Não, acho que está bacana. Será? Faço ideia. Porquê que isto está aqui um símbolo vermelho? Ah, por nada. Ah, o que é que íamos fazer? Então eu tenho que juntar aqui o quê? Texto? Como é que eu junto texto aqui? Oh. Imagens, text, está aqui, texto. Criar texto. Navios afundados e tesouros roubados, não é? Yeah, yeah. Navios afundados. Afundados. Navios afundados. Opa! Canal Misserm! Um forte abraço, meu amigo do brasileiro sublinhado Cauã. Aí, anda Cauã, brasileiro Cauã, um abraço para ti, amigo! Oh, merda. Arial Black, pode ser. Selecionar o tipo de letra. Arial Bold. Ok. Ok. What? Apareceu onde? Navios afundados, onde é que isto escreveu? Ah, está lá em cima. Hã? O que é que eu estou a fazer, Rick? Tens que desligar o teu micro no jogo, pois. Ok, e tu também? Jogo, também estou? Aham. Também estou? Remover. Yes. Já estamos cá, amiguinhos. Deixa só o Rick tentar fazer aqui uma coisa, que é adicionar um texto. Desconhecido, fonte... Fonte multimédia. Dá-me noção que é isto, não? Tu continuas. Eu continuo. Eu continuo porque ainda não mexi, velho. Ah, ok. O que é isto? Aí, que barulho é esse? Estão a mandar o nosso barco abaixo já? Que é isso? Olha, pois já. Então? Ah, estacionou mal o barco, de certeza, não? Oh my god. What? Então o nosso barco já foi ao fundo? What the hell? Foi o Kraken? Foi o Kraken? Aí é só tainhas, olha, cheio de tainhas. Então o nosso barco já foi ao fundo, então já está 0-1 para a gente, até um. Hã? Oh my god. A tua barco já foi ao fundo. Ai, foi o Kraken, Zé, né? Sei lá quem é que foi, o Vamos ter que entrar na coisa, né? Ir para o outro lado, fazer que o quê? Cena marada. Não. Mas eu queria ver só se conseguia pôr aquela cena, ou Gans. Isto tem, como, isto tem que pôr o quê? Browse, captura de janela, cena, color source, dispositivo de captura, crédito de captura, fonte multimédia, imagem... Não sei. Ah, deve ser isto aqui, será? Ah, é isto. Navios
Navios quê? Navios afundados. Navios naufragados ou afundados? Navios destruídos, sei lá. Destruídos. Zero. Navios destruídos. Zero. Selecionar Ariel Bold. Ok, ok. Será que é isto? Já está aqui. Navios destruídos. Até agora zero, né? Agora vou ter que pôr aqui outra que é. Naufrágio, né? Naufrágios, não? Naufrágios. Estás aí, Gans? Hã? Diz? Estás aí? Estou. Estava a ver se conseguia abrir a live no YouTube. Hã? Na PS. Olá. Então, essa Vitinha. Ou vamos agora? Entramos agora eu e o... É porque só... Dá... Mas dá para 3. Podemos voltar atrás e fazer um 3. É como quiseres. Nomear. É igual. O Macarrone vem também. Viu? Vem, mas ele está a acabar o jogo, ok? Pronto. O Macarrone que me dê pouco quando... Está bem. Está bem. Sim, vocês também. Já. Yeah. Eu sim, vou fazer um 2 com o Gano e depois entramos logo todos a bombar. Sim, sim. Está bem. Tá até bem. Já. Então vá, até já. Navios inimigos... No PlayStation não consigo ver o chat. O chat da live. Mas queres ver o que é? Naufrágios. Toma lá 1 euro supa meter no Ojo XD. No quê? No Ojo XD. E agora? É baús, né? É baús. Ganda Chacal, um abraço para ti, velho. Obrigado. Baús. Oi. Tá. Nos navios destruídos, tens navios destruídos. Destruídos é bom, velho, mas destruídos é que é uns navios diferentes do que a malta está habituado, Zé. Porquê que um gajo há de ser também igual aos outros? Né? Tens razão. Ai, meu, eu estou a ouvir duas vezes isto atrofia para caralho. Olha aí, eu mudo já, mano. E até uma tempestade. Pronto, já está, velho. Já está. Pronto, vamos, Sérgio, vamos bombar. Bom, tenho que ir a settings e tenho que desligar o quê? Audio settings, tenho que. Push to talk on. What? A meto off e depois meto on outra vez. Vê lá se estás-me a ouvir ainda. Já, yeah, agora está bacana. Tá? Yeah. E qual é o botão de push to talk, sabes? É bacana quando a gente encontrar inimigos para gozar com eles. Bom, bora! Aí a Zé! Está a chover, foi o Kraken que mandou a gente ao chão. Aí o nosso navio está lá em cima, ó Mac. Oh, Gana, olha lá. Ah, o nosso é aquele? Yeah! O Kraken mandou o navio lá para cima, velho. What? Bora, vamos ter com a sereia, que é para irmos para o nosso navio, siga. Ah! Bora! Ah! E a maldita da sereia, Zé. A maldita da sereia chupa o sangue de toda a gente. Já não é uma sereia, é um sereio! What? Sempre foi um sereio. Ah, foi o sereio? Pronto. Pronto, Ricardo Oliveira, não são settings, são settings. São settings, é settings. Ok, amigo, fica descansadinho, pá. São settings, velho. Já não discuto isso mais contigo, velho. Fica descansadinho, meu. Anda aqui, Henrique. Quê? Anda cá. Ui. Olha, também tens aí uma. Quê? Ah! Boa, mano! Mas ai! São duas, velho! E a outra está onde? Ah, isto é um cálice. Ou uma cena por cima. Ah, está aqui, ornate motherfuckers! O que é que isto faz? Deve dar para vender, velho. Não? Será? É de certeza. É novo, nós não temos visto isto. Deixa aqui, vamos apanhar sininhas para levar para o barco. Temos uma missão já, Zé, olhem aqui. Temos uma missão, sequer antes de arrancar, temos uma missão, meu. Agora há estas garrafas que vocês encontram com missões, e nós hoje no vídeo que vai sair amanhã ou depois de amanhã, encontramos o primeiro boss dos jogos, és. Acho que não há nada para aí. Yeah, para aí ainda não tem nada. Yeah. Então vamos pegar nos cálices e vamos dar o WTF ao teu daqui. E yeah, Zé, isto está a brilhar é porque vale dinheiro. What the fuck? Olha, mas está aqui. Ah, são bananas. Fogo, já me estava a assustar. Pesava aqui. Bora.
Vamos embora. Vamos para a nossa primeira ilha. Siga. Olha lá, começámos um dia muito esquisito em estado, oh, Gana. Hã? Muito amarado, meu. Muito amarado, meu. Já viste como é que está as nuveis? Oh, oh. Bom, queres deixar os tesouros onde? Vamos pôr no... aqui, né? Aqui, vamos... Olha, vamos pôr aqui mesmo ao lado da cena ali. Já, ali mesmo. Está fixe. É tão ali. Pequenino. Já. Bom, vamos começar por carregar arma. Vou buscar balas de canhão. Vou guardar as wooden planks. Aqui tem que... Isto é um barco novo, ok? Aqui são os wooden planks, é no meio. E as balas de canhão são... As balas de canhão são aqui em cima. Ah, são na parte de cima. Chest loading, refill... Estou aqui. Aqui fora. Estou aqui no canto. Ah. Então vá, balas de canhão na mão, para o caso de haver azar, e carregá-las, bora. Vou carregar já o canhãozito. Está feito. E vou carregar já o canhãozito aqui deste lado também. Ok, está feito. Onde é que nós estamos? Agora, nós vamos ter que ir, Maca, para duas ilhas pequeninas. Vê lá se as encontras. Espera aí. Entretanto, vou já levantar. Enquanto tu tentas encontrar isso, eu vou já levantar. Bora, siga. Vou levantar a âncora e siga, vamos navegar. Zezagas, que é que dá aí? Um abraço para todos. Obrigado pelas 2.000 pessoas que estão aí. Bora deixar um likezão e aviso aí para a malta saber como é que está aí lá. Bom, tenho que baixar aí as velas. Aqui... Só temos uma vela neste barco? Yeah. Top! Olha, já encontrei. Boa! Deixa eu ver se é isto. Ah, está ao contrário, o vento, merda. Está ao contrário, vou virar tudo. Agora temos de ir para a NW. Ok, chefe. NW? Yeah. Bora. Vai lá controlando aí a vela, que eu vou embicando já isto para a NW. Vai lá vindo se vês para aí, mas é navios, que é para não ver azar. Já estamos full throttle. Só que não estamos para NW. Estamos agora a virar. Aham, aham. Então quer dizer, já apanhámos duas cenas coisas, não é? Yeah. Milton Coruja, o Rickson vai voltar ao GTA. Só terem calminho, amiguinhos. Vou voltar. Não é hoje, mas vou voltar. Ok? Ok. Pá, eu estou a achar este dia para navegarmos um bocado esquisito, oh Guns, não é? Está assim meio... E NW que é? Tá já a próxima ilha ou são várias? Não, ainda é longe. Ok. Podes ver aqui no mapa, sais do coiso e vês aqui atrás e consegues ver. Aí dá para ver, né? Ok. Vamos andando assim, depois vir full throttle lá para W. O que é que achas? Sim. Posso virar já, posso passar à esquerda desta ilha. Olha lá aí o vento, como é que isso está? Boa. Zau. Confirma-me aí quando eu estiver mesmo virado para ela. Acho que é mais ou menos aqui. Vê lá se não é aqui. Vira mais para a direita. Para a direita? Sim. Ok. Virei demasiado. Bora. Rick, traz antes showdown. Está muito louco, não está? Ou Cyber FIFA. Está muito louco, Zé. É assim? Aí. Yeah, é assim. Ah, tal e qual. Mais ou menos. Pois bom, vamos embora. Mais à frente a gente. Olha lá, a minha pergunta é. Tu vens para um lobby só com 2 players, vais apanhar barcos com 4? É injusto. Eles têm muito mais canhões que nós, não é? Pois. Eu não sei se apanhas de 4. Não sei. Era bacana apanhar só de 2, não é? Não. Metem uma musiquinha para a gente. Nós somos os piratas mais perigosos. Nós somos também os mais preguiçosos. A nossa onda é pouco ouro e muito rum. Bora. Vamos ir bem? Não. Oh shit, não estamos mesmo. O barco está a virar sozinho. Já, está a virar, o vento é muito forte, Zé. Então não vejo a força do vento. Vira tudo para esse lado, eu digo já quando estiveres aí bem. Vira tudo mesmo, Tótil. Já, está tudo. Temos o Sharkfin Camp à nossa frente. Vamos ter que ir para Black Band Atoll. E depois vamos ter que encontrar lá isto, na ponta da ilha. Vai ser fácil. E damos uma voltinha à ilha para enchermos o nosso depósito de coisa. Vê lá como é que está. Está top, velho. Deixa eu ver como é que está. Está top, estás aí direitinho, Zé. Deixa-me só, talvez, aqui mexer aqui no... deixa eu ver, o speed, onde é que se mete o speed da cena? No controller? Não. O speed sensitivity, é aqui, mouse sensitivity, aqui. Controller sensitivity.
8.0, 8.5, deixa eu ver se já estava aqui assim. Ah, está top assim. Está melhor, é. Mete-me só o vento. Estás a direitinho? Ah, sorry, o vento, sorry. Vento para aqui, né? Yeah. Aí a vela esticou logo, agora sim, até levantou, caraças. Bora. Uhul! Eu acho que é aquela ilha ali à frente. Eu também acho que é. Aí este penedo aqui do lado direito mete um bocado de medo. Entretanto, temos ali a ilha daquele lado. Aí okay. A velha, agora que até levanta voo. Ui, já estamos a ouvir música? Temos ali... Ai, aquela ilha é dessa. Cheia de crocodiles. Tens rochas à frente. Pequeninas, mas tens. É só passares um bocadinho à direita delas. Ainda não, Diana Gomes, ainda não é o jogo completo. Jebab, hoje não gravei Impatient, amiguinho, sai amanhã. Amanhã vou gravar logo dois ou três episódios seguidos. Tens de passar à direita desta ilha. É aqui? Acho que sim. É aqui, é aqui. Vira tudo para a esquerda, vira tudo para a esquerda. Que eu liberto. Tudo. Oh shit. Oh shit, enganei-me nesta merda, já está? Tá? Tá. Aí está, todo lá dentro. Bora. Ui, esqueletos! Oh shit. Oh, estou-me a acertar, velho! Mas tem arma? Ele tem caçulas, é! Oh shit! Aí a caraça, estou a ir! Já foi? Está aí outro, boa! Bem jogado! Está mais um! Está outro? Aonde? Boa! Bem jogado! Zé, os esqueletos agora são mais badass, né? Como é que estamos aí de material? Boa, Balcânia e tudo, Zé! Então enchemos aqui, ainda temos aí mais 7 balas de canhão para podermos levar. Epá, isto é aqui, supostamente é aqui. Deixa eu ver se é aqui. Ah, falhei. Deixa lá ver bem. Não é aqui. Ah, não, é aqui, deste lado, é aqui. Ai, onde tu estás? Boa! Já temos... Oh, shit. Ui, são grandes. Aí é boês, é. What? Aí ele paz todos, ganda 10, velho! What? Olha, isto é o churão. Ai, o churão temos que o levar já, velho. Churão temos que o levar já, bora. E vamos carregar o barco. Aí, churão, afunda-nos o barco, velho. Espera aí, olha, não meta já. Vamos, isso. Bem visto. Aí, está a chorar que tem um perdido já. Olhem as caixas a chorar, Zé. Ui. Então, tudo bem contigo ou não? Agora eu não estou aí. Toma. Aí, eles, para morrer, vou descer, hein. Vamos só espreitar ali. Tem aqui coisinhas, tem. O que é que tem aqui? Bananas. Mai, os gajos não param de aparecer, velho. Caçadeira, outra vez. Oh, shit. Eu não tenho que... Esta porcaria não é caçadeira. Esta porcaria é coisa, meu. É caçadeira, é. É metralhadora. Ui, estou a morrer. Oi. Tem que... Mete bananas, é. Oh, shit. Banana. Não morras. Morri, não dá. Veste? Então eu tenho que... Assim, yeah, eles vão boé mesmo. É por causa que é a caçadeira. Tens que acertar. Ih, ele limpa logo o. Tem que ser à cabeça, Zé. À cabeça. Ui! Eu já não tinha isso. Auto-aim! Estes gajos têm. Auto-aim, Zé! Porra, a cena é que é ter as bananas sempre contigo. E o gajo está a chorar que deu um perdido, velho. Eu disse logo que isto era bom presságio para a gente. Lá vai ficar gravada. Vai, ó, Capelo Júnior. Um abraço para ti. Amiguinhos, fiquem descansados que o RP vai voltar. Vou é mudar de a temporada 2. Vai começar a temporada 2 e será para o Brasil, amigos, que eu vou. Fica já dito. Vou mais um companheiro esteirinho, vou até ao Brasil, amiguinho. Um teaser taxista é procurado em Portugal. Já estou a ser procurado em Portugal e não pode ser. Ok. Estou aqui. Voltaste? É. Yeah. Ok. Olha mais outro, mano, é sério? Viste-o a defender? Brutal quando defendes, é. Lembra que os gajos também não estão para brincadeiras. Temos muita coisa para transportar, velho. Cannonball. Mais! Ah, come on, guys! Oh, shit. Nice. Boa. É despacharmos, é que esta ilha é bem perigosa. Havia aqui umas cenas para apanhar aqui atrás, acho eu. Ou era na... É aqui atrás, oh, é. Banana. Da shotgun. É?
está feito. Em princípio é só ali, é só ali. Carrega já isso para dentro do barco. O que é que era aqui? Bananas. É só bananas, bora, siga. Arranca antes que eles venham mais, que eles vão sempre a aparecer. Ahá! Amiguinhos, bem-vindos! Ricardo Selva, um abraço para ti, amiguinho. Bom, deixa-me lá fazer uma coisa que é o quê? Cannonball vou ficar com 5, banana se calhar vou pôr a minha vida no máximo. E vamos arrancar, né? Espera, temos que virar. Ah, temos que virar tudo à direita. Levanta só a cena. Isso. Queres ir já pôr o churão, não? É que o churão é perigoso. É que o churão, como somos só dois, ajuda-nos a afundar, é o quê? Ah, isto vai dar rápido assim. Virou. Podes baixar a. Eu baixo, ok. Baixa. Ui, que é esta cena aqui à nossa frente? O que é esta cena aqui à frente? Aqui à esquerda. Ah, é plantas. Algas. Algas. Ora, portanto, um outpost. Pronto, vê lá um outpostzinho. Vê lá. Como é que é um outpost mais próximo? É já aqui à frente. Eu acho que esta ilha tem, ou não? Não, tem que dizer, ela diz mesmo outpost. Diz mesmo outpost. Quando é o nome... Ui! Ah, Zé, parecia que estava bloqueado. Estamos? Então... Queres ir fazer o quê? É que também não temos mais nada para fazer. Eu acho que não consigo ativar a minha missão, tu tens? Não, temos que ir para um outpost a ativar. Já. As missões ativam-se onde aqui? Ah, é aqui. Vai, então vá, temos que ir para um outpost. Diz-me lá qual é o mais perto. Tudo para sul. É. Tudo para sul é para a esquerda. Vemos lá o vento, por favor. Por acaso estávamos aí bem de vento. Estávamos aí bem, sim senhor. Vou trazer Impatient, Diogo Correia. Vou trazer, sim senhor, amigo. Um abraço para ti. Oh my God, este Alicia Evra, Fortnite. Talvez traga, não sei, pá. Acho que só joguei uma vez. Se a malta for jogar todos junto, o Rico pode ser que traga. GTA é o mais pedido e mais vezes tem que se parar, diz o Red Stunter. É porque a malta curte, percebem? É tipo... Ui, está a chorar. Está a chorar. Está a chorar, está. Está. Está a chorar, Zé. A cena é que tu aqui, para vazares é fácil, estás a ver? É logo aqui. Tenho que olhar é para a frente para ver se não vamos encontrar uma rocha. Não. E o gajo está a chorar para caraças, velho. Eu posso esvaziar e tu ficas a controlar. Eu estou a ajudar, também. Aí, meu, as escadas estão a bugar. Aqui? Também? Não, em princípio estamos aí bem. Vamos só ver. Há o outro posto? Ok. Eu já vi. Tirar um bocadinho mais para aqui. Aproveitamos, apanhamos o vento. Ok. Acho que em princípio assim conseguimos ir. Ok. Deixa-me só pôr mais vento. Aqui. Tá, não dá mais. Ok, está fixe. Mas não para de chorar, né? Não. Estamos aí mesmo direitinhos, Zé. Eu vou-te ajudar agora. Pá, qualquer cena manda-se o gajo borda fora, Zé. O gajo também deve dar uns drogos. Estou-me lixando é para ele. Ah, era bacana pôr numa corda, né? Yeah. Acho que tu aí nessa janela estás a meter água cá dentro outra vez, ó, cara. Não, eu estou a mandar lá para fora. Já parou. Já? Boa. Bacana. Está sempre a chorar. Ah, yeah, mano, para de chorar, velho. Pega em ti e vou-te pôr aqui à frente assim, Zé. Aqui. Mete na. Está aí. Nós não temos. Mijas para fora. Aí nós não temos a borda dos tubarões. Ah, pois não, são punhas, não é? Yeah. Aí olha como é que ele está, olha como é que ele está. Buguei, olha lá. Oh my God. Sei lá se estamos aí bem. Estamos aí muito bem. E o vento como é que está? Está top, Zé, olha para a vela. Está mesmo top. É essa aí à frente, hein? Deixa-me lá fazer a abordagem. Como é que eu vou fazer a abordagem disto? Vou passar ali a rezar. E vou pôr tudo para a esquerda e tu puxas o travão de mão nisto. Vai ficar dia ao menos isso, mano. Não achas que está um dia muito feio para navegar? Por acaso está. Está um dia mesmo feio para navegar, mano. A ver se a gente não apanha tempestade. Se apanhamos tempestade acabou. Faz roleplay de piratas! Diz o bom dia, Fábio. A gente faz isso em episódios, é. Olha, esta é a outpost, né? Dagger Tooth Outpost. Faz assim. Virei demasiado. Sobe a vela.
Estou a subir. Sobe a vela. E agora, 1, 2, 3, âncora, âncora, âncora. Calma, calma. Bem jogado. Ui, perfeito, Zé. Perfeito, olha aí. Somos muito... Esquece, vamos é tirar antes que o gajo meta mais ao navio ao fundo. Vou levar um dos cálices também. Ai, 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 verdade. Será que está para vender? Deve dar. Já. Deve dar de certeza, né? Como é que eu subo com coisa? Não está a dar. Não está a aparecer. Ah, ok. Bora. Será que é o mesmo gajo que aceita? Isso é ouro, velho. É ouro. Vamos a ver. Como é que estás a jogar esse jogo? É uma beta close do Rico teve acesso, peguinhos. Mr. Poita. Onde é que se vende, Zé? É aqui, aqui à frente. Ok. Ui, temos é muito baú para... Dá? Quanto? Dá para vender aqui. Olha, 35? Ah, é mau. Mais um? Dava mais. Vai lá buscar o outro que eu vou já apanhando cenas. E a gente já vai ver o que é que compra. Pois é, nós estamos a nível 5, já fazemos missões bacanas. Já, já. Olha, olha, Chest of Zorosold. Não percebeste, era o baú a chorar. Era o choro dele. Epá, será que está aqui a bacana onde se vende coisa? Estava a pensar nisso, por acaso. Isto é o bar? Será aquela ali? É aquela! Está ali, está ali. Está aqui. Epá, esta merda aqui. Tem aqui boa magia aqui por baixo. Está aí a mulher? Não sei, vou agora ver. Não, não está. Aquilo, eles devem só deixar isso quando o jogo estiver completo. Mas no vídeo que a Rita mandou, via-se mesmo eles a venderem? Sim, sim. Ai, olha o telhado desta casa cheia de barris. Deve ter cheio de material. Aquilo era um vídeo da IGN. Não, isto é só cenário. Não tem aqui isso não. Isso é só cenário. Mas aqui tem, olha, aqui tem. Eu estou cheio para caraças. Ah, tenho que vazar as cenas. Vou ao barco. Vou deixar as cenas ao barco. Pá, a ideia será, pelo menos, balas. Quer dizer, para já é trazer tudo. Mais à frente a gente se começa a selecionar o que é que traz e o que é que não traz, não é? Uhum. É. O barco podia ter ficado um bocadinho mais encostado, não é? Só um bocadinho. Ah, dá para ir daqui para o barco. Do barco para cá é que não dá. Ok, já percebi. Wooden planks são aqui. Ok. E balas de canhão são aqui. Temos 20 mais 27. Não está malzito, mas nunca é demais, né? Nunca é demais. Para sair daqui é que é mais marado. É, mas eu estou a lagar para caras. Estás? É. Ah, boa, velho. Boa. Bom, vamos carregar mais um bocadinho e vamos aqui ao gajo comprar. Bananas não. Bananas está no máximo. O que é que temos aqui? Cannonball. Mais 6. Mais o Dan Planks. Aqui atrás não tem nada. Aqui está partido. Bora, vamos ao gajo comprar umas tenaças. Compramos se calhar duas missões, uma tu, uma eu. Está top, não é? É, compramos já das mais caras. Já temos nível 6. Tal. Não tem mais nada. Mais umas bolas de canhões. Deixa lá ver o que é que o gajo tem aqui para a gente. Hello! Horace the Order here! Lend me your ear and tell you something worth selling for. I'm gonna browse your chests. Bom, vou comprar o The Stash of the Lame Grog Males. Custa 68, Zé. É o mais caro? Para já não vou comprar nada, já. Para já não vou comprar acessórios nem nada. Vou ficar como estou. Quer dizer, a sniper. É preciso acertar com ela depois também. É, o mais caro é de 68. Não, tu podes é comprar o Gold Picaroon. Que isso dá-te missões mais caras. É? A seguir. Vamos já fazer estas, depois logo se vê. Isto é bacana. Isto é bacana que está aqui a bater, é isso? Ok. Ok. Então, balhota. O que é que esta faz? If you're looking to do business, seek out the order shopkeepers and the trading companies instead. I'm waiting some shipments and will be setting up shop soon. Ah, ela para já está aqui só a conversar com a gente, mas ainda não está a dilar nada, a maldita. Então vá, vamos levantar. Tens uma de 86? Yeah. Então metemos a minha primeiro, se calhar.
Sim. E depois arrancamos, bora. Vamos embora. Entretanto, também já deve estar para aí o... Guardamos-os, estás a ver? Porque deve estar para aí depois também o Guns... É, pá, não é aqui? O quê? Este é quem? Que é que... Ah, este é, é o... as armas. Mesmo assim não podia comprar nada, não chegava dinheiro para nada. Agora, agora vocês já só começam com a espada e com a pistola. Estão a ver, amiguinhos? Olhem aqui. Espada e pistola. Antigamente, no, na close beta anterior, começavam logo com espada, pistola e sniper. Ok. Tal. A ver se a gente não se esquece, dá-me sempre a dica, que eu esqueço-me sempre, que é de deixar as balas de canhão quando a gente for para, para a senaça. Bom, vou pôr aqui uma cena. Votar. Eu já votei. Falta só tu votares. Para tentarmos perceber o que é. Ok. Então é assim. A whispered secret has been told. On the crooked mat lies a hidden gold. Temos que ir para crooked mats. Crooked tá mats. Nice. É perto ou é longe? Temos que ir para sul, certo? Então vá. Bora sim. Levantar e para sul. Quer dizer, podes pôr já o teu, se for pelo caminho, estás a ver? Mas eu não comprei. Eu tinha okay. Para comprar, mas não comprei. Ok, está bem. A todos só levamos uma? E depois a gente vai depois regressa, já. Pode ser que entretanto apanhamos uma fight pelo caminho ou uma cena qualquer. Bora. Eu vou baixar já, velho. Quero a manta para nuca, Rico, não me esqueça. E ao Zé Pio, o homem da manta, meu. Oh my god. Bom, olha, estamos bem, estamos a ir para sul, é direitinho, Zé. Acho que batemos um bocadinho, se não me engano. Não. Está tranquilo. E tá. Estamos para sul, direitinhos. Vou lá acima espreitar. Toma aí conta da situação que eu vou lá acima ver se vemos barco. Tens de virar para a esquerda. Não estou lá, não estou no leme. Estou a subir cá em cima ao mastro principal, Zé. Eu faço. É pá, isto está com um tempo muito amarado hoje, pá. Mesmo durante o dia. Está esquisito, não está? Temos ali uma ilha a bom bordo, temos a ilha em frente, temos as rochas, queres passar no meio das rochas? Fazem uma passagem no meio das rochinhas, fica bonito. Homem é louco. Aqui é o outpost, né? Aqui, aqui é o outpost. Por acaso acho que temos que passar mesmo pelas rochas, que acho, boa, que, é por, acho que é para passa aí no meio delas. Rico, o Morbid está na Twitch, eu sei. Ah, está a Red Stunter, está sim senhor. Está no CS, acho eu, ou está no PUBG, não sei. Já deve estar no pub. Daqui que nada o Macarrone e a Ritinha vão se juntar à gente para fazermos uma crew de 4, Zés. Ah, é verdade, apanhámos um baú, né? Tenho que fazer aqui a alteração disto. Já, pois é. Esqueci-me desse pormenor, velhote. Propriedades. Baús. Só um baú, né? O vento não um tá baú e dois tesouros. Agora vamos poder pôr tesouros também, né? Navio destruído 0, naufrágio 0, baús 1. Os tesouros, se calhar, não vale a pena, não é? Hã? Então, Gana, o que é que se passa? O quê? Estamos com o vento contrário. Já. Estamos parados, devagarinho mesmo. Pá, então faz assim, vira tudo à direita. Oh, shit. Francisco, obrigado pela doação, amigo. Toda a gente tem a agradecer ao Francisco. Aliás, agradeçam aí aos homens que deram, que foi o Chacal. Façam aí hashtag obrigado Chacal, hashtag obrigado canal Misserm e obrigado Francisco pela doação. Diz, amigo. Controla aí o barco, eu venho já. Ok. Aqui. Vento ao máximo. Oh, shit, este gajo manda-me para cima de uma rocha. Será que vamos bater, Zé? É que eu sozinho vou deixar isto ao fundo, se calhar, né? Rico, onde é que está o Wolfenstein 2? Vou acabá-lo em live, Leandro Rodrigues. Um abraço para ti. Eduardo Figueira, continua com o Sea of Thieves. Vou continuar, Zé. O jogo está lindo, Zé. Ok, vou tentar assim. Apanho um bocadinho mais de vento e estamos a ir bem. É ali à frente. É aquela ali. Ok. Vamos ter que ir até lá, Zé. Porque é mais um mistério que a gente vai resolver. Agora, não quero levar com barco nenhum. Tenho que ficar atento a essa vez barco. Nada. E também nada. Ok. Ui, está lá um barco. Está lá um barco. Está lá um barco, merda. Oh, shit, está lá um barco. Este maluco. Está um barco, está um barco lá, Zé. Vamos a mandá-lo abaixo. Vou mesmo direito. Não sei, o que é que eu faça? Confirma-me lá, se é um barco. À esquerda da ilha. É um barco. Vamos a mandá-lo abaixo.
Eles estão na ilha. Estão? Então, as velas estão levantadas. Fazemos assim. Mandamos primeiro o barco abaixo, estás a ver? E vamos para cima deles. E vamos para cima deles. Tá bem. Diz-me só uma coisa. Tem que passar pelo lado esquerdo destas pedras para ver o barco ou não? Vai para o lado esquerdo, já. Ok. Eu vou parar mesmo ao lado dele. A direito, paramos a fundo. Quando tu disseres... Ai, e tu é sempre a disparar. É pum, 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 pum. Bora. Aí nós só temos é um canhão de cada lado. Ah pá, eles também? E eles também. Ai. Bora. Pode ser que eles não nos vejam aqui, Zé. Eles estão na mesma ilha. Eles estão na nossa ilha onde a gente tem que estar, Zé. Já. Oi, ele está-se a mexer, é impressão minha? É pá, o gajo parou o barco no meio daquela porcaria. Já reparaste? É mesmo para proteger. Eu estou no canhão, depois tens de parar o... Aí tem barris ali também. Pois tem. Vê lá quando tiver, diz-me. Ora... Para. Vê lá se dá. É muito? Não. Foi muito. Temos de andar para trás. Calma, que eu trato já disso. Hã? Eles estão no barco. Então vá, dispara. Aí. Mas dá para acertar ou não? Levanta. Oh shit, eles vão acertar, velho. Shit. Oh shit. Bora. Então. Levanta. Caga no canhão e conserta os buracos. Não deixe pirar todos. Olha. Isto ficou tudo bugado, oh mano. Conserta os buracos. Eles piraram-se já, não é? Yeah. Conserta os buracos e prepara-te. Agarra em balas de canhão. Ui, eles estão vindo direitos a nós, é? Eles estão vindo direitos a nós. E os gajos fizeram ali uma grande volta. Oh shit. Não temos vento, caraças. Não temos vento. Preciso de ajuda, eles estão aqui, Zé. Calma. Peraí, eu estou a tirar a água. Bem? Calma. Eu acho que não há mais nenhum buraco. Não. Querias-me acertar, bebê. Querias-me acertar. Só que aqui é muito navegador, Zé. Aqui é muito navegador, velho. Tu és louco, Zé. Que tu me acertas, é que tu acertas. Não há nenhum buraco? Boa. Estamos bem? Eles estão a dar a volta. Então é porque há mais um buraco, Zé. É na parte de cima, é cá atrás. Não? Não. Se continuar a encher é porque está a barraca aí armada, Zé. Eles estão atrás de nós, Zé. Eles querem nos fazer a folha. Ei, eu estou com o jogo todo bugado. O boneco às vezes parece que está dentro da água. Mas não está. Não há água nenhuma no coisa. Zé, preciso ir às velas, amigo. Preciso ir às velas. Não. Será que eles estiram ou não? Prepara-te para disparar. Canhões do lado direito. Canhões do lado direito. Dá-lhe. Bem jogado. Ah, velho. Eu estou a ver debaixo de água. Estás? Ui, estamos aí direitinhos a ele. Aí, Zé, vou olhar mesmo para o meio, velho. Aí, eu sou muito. Vou olhar mesmo para o meio. Não? Ah, dispara, prepara-te para disparar. Ah, falhaste, velho. Eu estou a ver debaixo de água, meu. Está aí o gajo? Não, eles seguiram, eles vazaram. Claro que seguiram, eles já viram que é o gajo que navega aqui, velho. Como é que eles não vão seguir? Velas. Espera aí, estou a mamar uma banana. Eles já viram aqui quem é que navega, velho. Viram que eu desistiram? Já foram, velhos. Estão ali, olha-os ali. Ainda te vou dar até uma fruta, queres ver como é que eu dou uma fruta? Olha aqui. Tempestade. Hã? Tempestade, estamos feitos. Tempestade. Dá-me vento. Isso já está. Tá? Boa. Eles estão a vir atrás de nós. Canhão da esquerda, Gana. Canhão da esquerda. Oh shit, estamos contra o vento, merda. Olha, isto não tem coisas. Não tem quê? Não tem balas, oh my god. Tem balas, tem, mano, estava cheio. Não tinha nada. Ai, caputa, já me acertou. Segue com o barco. Segue com o barco. Eu vou tentar abordar o barco dele.
Eu vou tentar abordar o barco dele. Ah, cabrões, bazaram. Ia-te apanhar agora. Olha, os gajos piraram-se. Vais a Sartume. E eles piraram-se. Mas segue que eu já apanho a sereia. Não deixa o barco ir ao fundo, não? Eles estão indo atrás de ti. Está aqui a sereia já. Ela está aqui já. Ai, se eu não te apanhava, não? Vira, mete-te a fuva do vento. Eu estou a ir. Está complicado, Zé. Existe dois, é só um canhãozinho, estamos amarados, é, né? Ah, e depois quando... Caí, o Red Center, caí porque eles me acertaram com uma bala de canhão, amigo. Estou. Eu voltei. Pronto, eu já estou ao sabor do vento. Ok, estamos ao sabor do vento. Deixa-te ir sempre. Oh, shit. Ah, shit, não tenho balas, meu. Sério, Rick? Eles vêm contra nós. Não, estamos ao sabor do vento, não pode, o nosso barco não... Olha os gajos. Eu não sei como é que eles estão a andar mais rápido, mas... É porque não tens mal o vento, ou como é que é isso? Está bem, meu. Tá? Já. Olá, estão a disparar? Ok. Dá-lhe, vira um bocadinho à esquerda. Ah, isto buga, eu estou debaixo de água, é deste barco. Vira à esquerda. Vira. Vou-lhe dar... Temos que passar este coice primeiro. Não dá. Dá? Não dá? Temos uma rocha à frente, velho. Não dá. Vira as velas. Mete-nos ao sabor do vento. Tá, eu vou virar. Tótil. Tá? Isso. Tá? Zez, eu vou saltar para dentro d'água. Tu piras, eu vou saltar para dentro d'água e vou tentar entrar dentro do barco deles, ok? Vai. Ah, temos um buraco, caraças. Temos um buraco antes disso. Temos um buraco. Ui, estamos a meter água. Estamos a meter água, velho. Essa parte é que era escusada. Oh my god. Estou a ganhar terreno. Ganha. Ou eles vão nos abalroar? Como assim, velho? Eu não sei. Dá-lhe. Eles já estão aqui, já estão no barco. No nosso? Sim. Dá-lhe aí. Vai. Morreu. Tá no barco deles. Tá sur. Bora. Puxa a âncora do barco deles. Eu morri. Não pode ir o nosso barco ao fundo. O nosso barco precisa que lhe tiremos a água, gana. Oh shit. Ele está no nosso barco, meu. Ah, yeah. Eu fui para. Ele veio para. Um deles veio para nós. Acho que vamos ficar sem barco, oh shit. Mataste? Puxa a âncora deles e arranca com o nosso. Foi o que eu fiz. Boa. Bem jogado. Estão os dois mortos, olha-os aqui. Boa, bem jogado, cara. Gordão do bigode. Vou disparar esse sangue todo. Ai, que sorte. Espera, ele conseguiu entrar? Quem? Eles fizeram spawn bué da rápido. Olha, bora. Tu não levantaste, ele está cá, velho. Ah, gana. Velho, what the fuck? Viste levantar a âncora, velho. Eles entraram os dois, já. Agora o barco está um ao lado do outro, vamos estar constantemente a fazer spawn um ao pé do outro. Aliás, eles estão em vantagem, para nos mandar abaixo, estás a ver? Estão eles em vantagem. Eu curto mais os barcos de 4, Zé. Tem mais canhões, aqui é que atira tiro. Não está, mano, não está muito complicado, eles também estão a saber aflitos. Só que o problema é que agora parámos dois barcos um ao lado do outro... Mano, o barco acho que bugou, porque a âncora está levantada. Não deve estar. Tá. Ah. A âncora está em cima. Até é vento, é falta de vento. É o vento e provavelmente se calhar tem água no bolso e fica mais lento. Ai, the fuck, Zé, vai te encher da moscas. O barco dele está... Está onde, o barco deles? Supostamente está colado ao nosso. Rita, quer dizer, já estás aí a seca? Estou à espera. Então a gente vai enquanto eles estão ali. Ele está a tentar levantar a âncora, ele, curto. Eu vou-te matar, percebes? Eu vou-te matar porque tu não levantas âncora nenhuma, velho. Percebes, gordão? Vais morrer também.
Vais morrer também, gordão. Bora, arranca com a nossa. Olha o nosso barco, velho. Tão velho. Zé. Eu vou ao food, olha. Curto na live. A ir ao food com o gajo. Vocês vão ficar dentro. Não, a gente vai um para quatro. Bora, entra, vais lutar com o gajo, né? Vais matar o gajo. Já, aí caralho, não dá, Zé. O gajo assim que subiu, o gajo deu-me logo, o cabrão. Ok. O gajo não morre. Eu só li um instante de lavar a loiça. Dois tiros e três espadadas. Eita, tu não estás a morrer. Morro o quê, Zé? Não morro. Aí, Zé, o gajo é rijo, é? O gajo é rijo, Zé. Já fui naufragámos um. Bom, estamos a negativo, Zé, nesta live. Não pode ser, velho. Não pode ser. Bom, bora ter com esses malucos. Bom, Zé, digam aí boas a Miquinhas e ao Marujo Macarroni. Upa! O barco ficou ali preso. Vou só ali no instante. Shit. Que cegado. Bom, naufragámos, Zé. Naufragámos. Mas é meio atrofiante a luta a dois, né? Yeah. Naufrágios é o nosso, né? Yeah. Navio destruído, é um deles, baús. Ok. Pá, olha, foi o que deu, Zé. Nós também não somos ainda muito coisas do Aquol, não é? Só de mim, que eu acho que o nosso barco ficou preso no deles. Tanto que o deles também não estava a mexer. Ou no jogo, aliás. Já, yeah, aquilo nós bugámos ali os navios todos. Porque a nossa âncora estava levantada. Que eu isso eu vi. Eu queria mas a cena vazar. É que se não deitares o barco dos inimigos abaixo o mais rápido possível, eles estão sempre a spawnar. Sim, mas o problema é que não dava, percebes? Não tínhamos ângulo de coisa. Mas não, é bem lixado. Não tínhamos ângulo de, como é que se diz? Ângulo de para disparar canhões. O nosso barco estava supostamente com âncora para cima preso e o deles preso. Mas pronto, não há de ser nada. Pronto, então é assim, ainda não destruímos nenhum navio, temos um naufrágio, que é o nosso, e já conseguimos um baú. Ah, e encontramos dois tesouros. Encontramos uma garrafa, mal separámos, encontramos uma garrafa e dois cálices de ouro, que vendemos, deu 35 cada um. Yep. Bora, vamos embora, vamos fazer uma crew nova, siga. Mas os cálices vocês venderam no mesmo gajo? Já, no mesmo gajo. Sim. Pá, então não percebo onde é que é. Mr. Tranca, perdeste? Já ficámos sem um navio, Zé. Ainda não destruímos nenhum e ficámos sem um navio. Bora. Está tudo aí dentro? Aham, está à espera. Novidade. Espera, estou a entrar. Galeão, full galeão e agora sim. Agora é que vai ser a bacana. Agora sim, com quatro malucos. Bisquinhas, Macarroni e Gun MCD. Já mandei convite. Depois o jogo logo decide quem é que vai ficar com o lobby e quem é que não vai ficar com o lobby. Não, agora já mandei. Já mandaste? Sorry. Não, Zé, não estou. Aceitar. Isso é assim, vou estar aqui na boa. Será que já está, não? Vai lá. Está? Já estás aqui. Caralho, mas porquê que esta porcaria... Estou aqui descontraído, na boa. Segundo. Olha, ficou comigo. Ficou? Agora quando somos quatro fica tudo. Bora! Agora sim, agora vai ser à série, Zé. Agora é que vai ser à série. Eu nem estou dizendo o leque a arrebentar. Estão aí 2000 pessoas, 2000 likes. Bora lá, amiguinhos. Siga! Não, Miguel, já disse não estou. Ah, isto tem delay, teve que ter delay. Só fui CS e... Está aí com a luz ligada e tudo, não apetece. Estar aqui na boa. Entretanto também vou jantar. Ah, deixa aí o pack do David. Olha, connection to the server, yeah. A mim não, eu estou a entrar. Eu não consegui. Também não deu. Não chegaram ao LEM? Chegámos eu ao LEM. Eu cheguei, mas é mas tu caiu. De... Yeah. Na merda. Pá, eu estou no LEM a carregar. Oi. Eu acho que dá para convidar durante o jogo. Vou tentar. Okay. Primeira ideia. Pá, o skipping fazia isso pelo menos. Olha, o Rick também caiu.
Então faz outra pessoa ao host. Eu vou-vos mandar convite. Ah, yeah, eu estou cá. É pena tua. Eu sei que logo diretamente, nem preciso abrir o jogo. Qualquer coisa, agora, sim, agora é que vai ser a sério. Mas entretanto, do connection server. Pois é, qualquer. É um erro qualquer, Zés. Olha, metes dentro do tua coisa e deixas estar dentro do parque. Eu mandei-vos já o convite. Ok. Let's vai go. O Gana agora fica. Não sei porquê. Aceitar. Eu entrei. Está muito mal, está a tentar entrar. Diogo Ferreira, obrigado pela subscrição, amigo. Francisco, obrigado pela doação de 1€. Podes-me convidar outra vez? Portuga Gamer, um abraço, obrigado pela subscrição. Mário Martins, Filipe Ferreira, beijinho. João Ribeiro, Faria, João Pinto, Dinomine, Fábio Domingues, Duarte Pereira, Francisco, Rodrigo Boss, Ranger Blue, Rodrigo Mocho, Kiko CS, Maria Alva. Pronto, estamos 7 sales, siga, né? Bora, galera. Ah, eu pus 7 cells, será que não podia pôr? Não, tu não metes, aparece lá o... Ah, fiquei sozinho, fiquei no server sozinho, velho. Não, yeah. É que saiu. Pô, já teve 4 em convite ao Rico. João Grácio, não amigo, ainda não é a versão final, é mais uma close só beta pelo estar agora. Entre os servidores. Este é a versão final? Ainda não, João Grácio, um abraço para ti, obrigado pela doação. Amiguinhos, bora lá fazer aí uma hashtag para agradecer ao João Grácio. Hashtag obrigado João Grácio. Toda a gente aí no chat a spamar. Por favor, obrigado. João Grácio, estou a combinar aí uma jantarada com ele. Maria Ricardo, olá Rico, os meus filhos adoram ver este jogo, obrigado, estamos todos a ver. Manda abraço para a Raíssa, o Mauro e o Davy e a minha esposa Patrícia. Força, continua, estamos em França. Beijinhos, muita saúde para todos e obrigado por estarem a assistir à live do Ricozão. Um abraço para todos. Eu entraste, Miquinhas. Eu nem tentei. Não, estou a entrar, peraí. Fiz logo diretamente ao TF4 para o eu saí do jogo, mas eu estava a sacar na Steam agora que estava a ver a coisa da live. E afinal estava a fazer live stream. Estava a sacar da Steam. Elder Ramos, um abraço, obrigado, amigo. João NRG, obrigado pela subscrição. O Tinoco, obrigado. Martim Dias, obrigado. Bem-vindos, amigos. Não esqueçam de deixar o like de apoio. Isto é o Tilza, não sei porquê. Vou ter que iniciar o jogo. Do Cyber Troll, Rick, vais trazer Vacation Simulator, é dos mesmos criadores de Job Simulator, a sério? E é com os VR? Mesmo estilo, com robôs, a sério? Vou trazer, meu! Adoro-te. Eu vos mandei convites. Obrigado, Kiko! Toda a gente tem a fazer uma hashtag a agradecer ao Kiko, façam hashtag obrigado, Kiko, pela doação de 3€, obrigado, amigo. Eu vou ter que sair. Oi. Aí é mesmo bonito, Zé. Está um dia mesmo bonito. Calhei numa ilha mesmo bonita com um dia mesmo bonito. Há bocado por acaso entramos, eu e o Gans. Estava um dia boeda. Ah, boeda feio, agora está bem bonito. Pulga Nova, um abraço para ti. Gabriel Ferreira. Obrigado pela doação, amigo. Bora lá fazerem um agradecimento aí ao Gabriel Ferreira. Toda a gente a fazer um hashtag. Obrigado, Gabriel Ferreira. Boa live, Zé Rico, manda abraço, continua assim. Obrigado, Gabriel Ferreira, um abraço para ti, obrigado pela doação, amigo. Bom, já mandaram convite, é isso? Uhum. Pronto, eu agora não faço set sale, não faço nada, fica à espera, é isso? Yeah. Então vá. É yeah, a melhor forma, senão vamos crashar outra vez. Ok. Pronto, já cá estou, não vou mexer em nada. Agora é que tenho que dar set sale. Já dei. Eu nem consigo dar set sale sozinho. A minha aparece-me ali dizer set sale. Se eu não der, vou ficar ou não? Está a seguir, está a seguir, está a seguir. Já, já, já. Amiguinhos, fiquem descansados que o Rico vai voltar com RP, amiguinhos. Não é hoje, mas vou voltar com RP. Em princípio, está programado para este fim de semana começar a bombar com a segunda temporada. A minha ideia é conseguir adentrar aí 3 ou 4 ou 5 episódios e eu só depois é começar a lançar. E eu vou fugir de Portugal e vou para o Brasil, para os servidores do Brasil. Rico, pergunta ao Mac se sabe quem é que sou, diz que sou o homem dos lutos, diz o Blast. Ah, é o Blast, é essa aqui.
Rico, estou no Cazaquistão a ver a tua live. Tiago Ferreira, a sério, velhote? Um abraço para ti, mano. Obrigado. Rico, lembras-te do Turico? Claro que me lembro, Daniel. Turico, mano. Turico. Aliás, todos os que estão aqui nesta live se lembram do Turico. O Gano, Macarroni e Rita. Turico! Turico! Trico, trico, trico! Chorei tanto. Tu choras com qualquer coisa? Tu não, mas é que eu chorei mesmo muito. Muito mesmo. Eu chorei também um bocadinho, uma lagrimazinha de crocodilo só. Eu fui pouco. Ver, mentiroso. Estavas pior que eu, quase. Bom, Zés, vamos bombar. Zés, isto temos que passar para positivo, não me lixa, mano. Navios destruídos zero, naufrágio já naufragámos um na live. João Grácio, um abraço, Rico Fazer, joga Raza Gaming, é um server top. O que é Raza Gaming, amigo? No Raza Gaming? Não sei o que. Ah, ok, estás a falar do GTA. Gatorade. Esta música dos Piratas das Caraíbas, Rafael Henriques, eu também já entrei. Bora. Vamos começar já a reunir materiais. Eu estou a falar no jogo. Não. Tu estás. Plank, estou? Yeah. Settings. Settings. Áudio, push to talk off, e agora vou pôr on. Qual é o botão para push to talk? Vocês sabem que é engraçado para a gente se meter com eles? Eu não sei. Quando estamos à guerra. Eu ainda estava de longe, tem. Bananas. Ah, é o alt. Cannonball. No teclado é o alt. Alt? Yep. Como é que é, melhor? Estás-me a ouvir ou não? Já, yeah, já. Yeah. Ok. Não marca com ninguém, mas a dar doações, curto. E eu estou arrepiado, toma uma esmola. Número para no calmore. E eu estou arrepiado! Escreve aí para no calmore, bora. Toda a gente hashtag aí. E eu estou arrepiado! Onde é que está o bar? Ah, está ali. Bora, vamos começar a encher o barquinho e vamos começar. Vai ser para bombar, Zé. Não quero cá navios ao fundo, vai ser sempre para bombar. Vocês conseguem ouvir no jogo quando eu falo? Para já não. Não. Vou carregar já os canhões. Ok. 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 Canhõezinhos do lado esquerdo carregados. Canhõezinhos do lado direito carregados. É isso. Eu estou a restabelecer o navio. Ok, canhõezinhos todos carregados. Bora. Vou guardar as balinhas e ir buscar mais coisas. Store. O teu ícone de patrocínio é bem engraçado. Store. Qual? É tipo ele, bem pequenino. O boneco pequeno. Quem é patrocinador é o João Grácio, não é? Uhum. O barco agora está a bugar, mano. Quando estamos cá embaixo do barco. Bananas, vou guardar bananas também e buscar mais. Não temos tantas bananas no barco, só temos 20. Oh shit, espera aí. O Rick é que é? O menino querido. Agora não tenho nada. Eu gosto quando isto está a lagarto, sim. Estou. Eu pensava que era eu. Arrepiado. Oh my god. Está a vir uma tempestade. Aqui, olha, cannonball aqui por baixo do bar, Zé. Nas escadas por baixo do bar. Olá, banana. Não, é só uma cannonball que está aqui. Muito obrigado pela sua banana, esquecida. Cannonball, tem cá 5, debaixo da varanda do bar, por trás. Varanda? Varanda. Yeah, por trás do bar. Aqui, debaixo das escadas. Debaixo das escadas e atrás. Aí tem uma e depois lá mais atrás tem mais. O pessoal da minha live está a dar beijinhos ao Rico, ao Macarrone. Beijinhos à malta toda. E ao Gana. A Rita está em live também, o Macarrone também está em live, não é, Zé? Não. Onde estás? Eu estou ainda a fazer uma live. Está Rita Miquinhas. Estou arrepiado. Wooden Plank, Wooden Plank. Está aqui 6 Wooden Planks. Apanha. Não tenho, estou cheio. Pá, temos que ir, mas é a coisa. Bora, vamos, mas é comprar missões e vamos para a guerra. Tu deves ter algumas, não? Não compraste uma agora? Acho que sim, deixa-me ver. Não, comprou, mas foi no save dele. Yeah. E depois aqui não fizemos aquilo perto, né? Ou não? Não, quando compras, fica no seu inventário. Clica tab. Ah, foi, não é tab.
É no tab, não? Ah, o meu é, mas o dele não. Ah, pois, que ele tem comando. Deixa-me lá ver aqui, então. Venho aqui. Não tenho. Inventor Voyage Empty. Olha a música. Música que é fixe, malta. Bora. É aqui. Bom, vou comprar uma missãozinha. Vocês têm muito dinheiro, não? Se calhar compramos uma cada um. Que lindo! Opa! Novo patrocinador do canal, Loutaro XMNM. Obrigado, amigo, pela confiança, obrigado pelo patrocínio. Vais ter muita live agora porque o Rico está um ano de férias. Não o tinha dito ainda oficialmente, mas digo agora aqui em live. Estou um ano de férias. Um ano de férias. Um ano. Só para o YouTube. Agora é que podem dizer que eu não faço nada mesmo. Bom, Zés, vou fazer assim. Vou comprar a picareta. 200 mil. E vou comprar a Ricardo... estas duas missões que estão aqui. Uma. E duas. Comprei as duas missões, Zésocas. Tá, tá tudo comprado, não tenho mais nada para comprar. Só tenho 320 e 29. Uhul! Ui, para estás a tocar mal dessa maneira, já tiveste a B, não? Já tiveste a B, né, cabrão? Pois, não te aguentas, ó. Estás a tocar contra a árvore, já tiveste a B, né? Deixa-me lá mamar também um copo abaixo. Uma, vou virá-lo todo inteiro, olha aqui. Uhul! Viva bem, kids! Vou vingar com uma garrispana. Gordo, é que tocas bem mal quando estás bêbado. Calma. Olha. Aí, a música soa bué da mal quando o gajo está bêbado, Zé. Bora, Zé, vamos voltar às celas. Siga. Eu acho que estou bacana. Oh, shit, eu não estou. Oh, my God, que eu vou cair para dentro d'água. Oh, my God. Oh. Já sabia, Zé. Não consigo andar direito, velho. Eu vou, mas é por dentro de água. Acho que é mais fácil. Oh, meu Deus. Estou bêbado, Zé. Zé, toda a gente a agradecer ao Lautaro, o novo patrocinador do canal. Hashtag obrigado, Lautaro. Ui, primeiro que eu chego às escadas. Estou com uma besana, Zé. Não me voltem a embedar, que eu próprio fico mal disposto. O jogo próprio causa-me náuseas quando estou bêbado. Maca. Onde anda, Maca? Oh shit, estou com uma grande mão. Olha a bandeira dele, olha lá andar sozinho. Querem ver se eu puser a dançar? Acho que não dá. Quando estás bêbado, dá. Não dá para dançar. Bom, vou levantar coisas. Bora. Vou levantar as azocas. Opa. Amanhã também há live, Bernardo Pereira. Não sei, em princípio sim, amiguinhos. Em princípio sim, depende se o Rico despachou o trabalho, se não, porque eu no domingo vou passear com o Tijão com a Tia Adelaide. Vamos ao Chiquinho Frita Setúbal. Bom, Zés, vou pôr uma missão aqui, vou pôr uma qualquer, Zés, pode ser já esta, bora, aceitem essa. Eu gostava de conseguir aceitar. Olha, não anda a saber, não é? Não dá a saber. Não se mete, é vomitar, Zé, que se é para o Maca é que vomita. Bom, então decidimos o quê? Deixamos o Maca na cena e eu fico com a vela do meio. Fico com esta vela aqui. Do meio. Quem é que fica com a proa? Com a trás. Com a trás? Ok. E a Micas fica cada frente, ok? Então vá, a gente tem já as velas, bora. Para já, para começarmos a andar. Se não souberem para onde é que está o vento, é só olharem para lá para cima, para o mais principal, e tem lá o coisa. É tudo para a direita. Já aceitaram a missão, não? Eu já. Falta lá ir a Micas e o Maca. Mas basta ir a Micas. Eu votei. Eu já votei. Yeah, foi só eu e outra pessoa que votei. Ah, eu tenho que votar. Também, já está. Eu próprio tenho que votar, e isso não era preciso, agora é. Pronto. Vamos embora. Deixa-me lá ver. Temos duas, Zé. Temos que encontrar três ilhas, em forma de três ilhas, e temos que ir para... deixa-me ver. Crocs Hollow. Hulls, Riches Lost. Hidden Spoils of Ages Past. As auroras boreais são muito bonitas, meu. Temos que ir para Crocs Hollow e temos que ir para... três ilhas. Deixa-me ir lá abaixo ver. A ver se eu encontro essas três ilhas.
Crocs Key, qual era a cena? Crocs? Crocs... deixa ver. Crocs Hollow. Ah, Crocs Hollow, estou a ver já. Está marcado. Crocs Hollow está marcadinho. Tens que virar para este. Tudo para este, Maca. Tudo para este. Este é tudo à volta. E a outra, como é que chamava a outra? A outra. Ah, a outra são três chininhas. É a Snake Island, está aqui. É as duas seguidinhas, olha aqui. Confirma-me só para ver se é essa que eu marquei, por favor. É essa? Boa, Riquezão. Então, olha, vamos já a esta. Eu vou, bora. Âncora, Zé. Bora. Âncora, ajuda na âncora, por favor. O jogo ainda não está completo, Afonso Gregório. É uma beta com mais novidades. Agora, quando nasce, já só nasce com a espada e com uma pistola. Já tens mais snipers para comprar, mais caçadeiras para comprar. Tens mais roupa para comprar. Já podes escolher o teu pirata no início do jogo, não podias? Zé, vente. Vento. Velas para bombordo, Zé. Essa é a beta ainda, é a Martin Gamer. Japal Gamer, Gabriel Moreira, Ricardo Oliveira, Nuno Gil, Azi, Lautaro, Marta J, Ricardo Selva, Diogo Machado, Diogo Martins, Gamers 2000, Onasni. Obrigado a todos pela subscrição, amigos. Divirtam-se no canal, têm 5 mil vídeos para ver no canal. É pouca coisa. É pouquinha coisa. De cima agora, deixa-me ver, estás a ir mal, tens que ir para norte. Tens que ir para este? Sim, nordeste. Há bocado era, mas tu deste aquele 360. Vai para NE. NE. Devemos estar a ver a ilha, provavelmente. NE. A ilha é aquela que está ali à esquerda, em princípio. Em princípio. Como é que estamos de vento? Olha, velas, Marujo. As velas é muito importante, mesmo na guerra e tudo, Zé. Tá ou não? Tá? Boa. Atrás está. Ok, tá. Vamos lá só confirmar como é que isto está. Estamos aí direitinhos a ela. É essa de frente que está aí, ó Maca. Já agora deixa-me confirmar uma coisa, Maca. É na parte de cima da do meio. Se quiseres parar na do meio... Para na do meio, tem que ter atenção à âncora. Yeah. É, só avisar. É que eu daqui não consigo ver nada. Tenho. Olha, vai. Vai. Desbloqueei uma cena. Ele desbloqueaste. Recommendation unlocked. What? Deve ter levelado de... Ah, já, yeah, subir de nível. Consegues ver melhor, Macarrone? Mais ou menos. Eu estou a levantar a vela. Bora. Snake Island. Vai em frente mesmo. Tudo em frente. Eu já te digo quando é que vais virar tudo à direita e puxar a âncora. Ok. Misteriosa esta ilha, meu. Ui, tem gruta esta ilha. Tem gruta, é. Vira tudo à direita e... puxar a âncora em 3, 2, 1. Âncora! Âncora! Oh, shit, vai bater. Sorry, estava a puxar as velinhas. Sorry. Oh, my God. Reparar, Zé. Reparar. Esta é my kind. Encalhámos, é. Encalhámos totalmente. Pode ser que não. Olhem aqui os buracos. Os buracos aqui embaixo não é traga. Tapa. Zé, encalhados. A gente vira sem vento. Vira. Logo se vê, se não der, não há muito a fazer, né? Água, tirar água, Marujo. O tubarão está a comer a pedra. Aí, olha onde é que é cheio de coisa, velho. Foda-se, sério, velho. Como é que é possível, é gente verdinho? Foda-se, não dava para ficar mais perto. Ah, eu percebi, tu querias era não querias melhorar os pés. Pronto, essa parte eu não sei, já ajeita, tá, Mac. Não, tu é que já Eu estou a dar as ordens, velho. O barco está no ar, meu. Zé, escala-te. Boa. Então é assim, vamos buscar o tesouro, depois exploramos a ilha, boa? O tesouro supostamente está aqui. Está aqui. Supostamente. Não quer dizer que esteja. Praia. Será que está lá embaixo? Na praia? É. Está, mas pois é mais está. É aqui, é aqui. É aqui. É aqui, é. É aqui, onde a gente está. Filho, errou! Calma, deixa-me ver isto onde é. Aqui, olha, está aqui.
Bom, o nosso primeiro baú, quer dizer, segundo baú da live. Lembrem-me para ir atualizando, Zé. Vocês estão aí a assistir à live. Quando eu me esquecer de atualizar, que está aí por baixo da webcam, lembrem-se que é para o Rickzão atualizar, Zé. Bom, preciso que um leve lá isso. Temos aqui wooden planks. Temos aqui wooden planks para levar, Zé, e bananas. Eu vou comer uma bananinha, se calhar. Deixa eu ver se há aqui mais alguma coisa. Ok. Ok. Bananinhas boas. Aqui. Eu vou explorar aqui o... A gruta não, isto não é gruta nenhuma. Do tubarão, da é a cu do tubarão. É porque o lobby é teu, é o teu navio este. Ah, nice. Oh, já deve guardar. Cannonball. Ok. Ui, temos aqui a cabeça da cobra. Ok. Isto afinal, isto não tem gruta ou tem? Mas vou mandar. Aqui é da baús. Mas baús ou cenas. Ou barris? Barris, desculpa. Yeah. Vão vazar e vamos apanhar mais, amiguinhos. Tem muito mesmo. O quê? Uma pizza. Tem muito mesmo. Cannonball, já voltei a apanhar. Encontrei mais um baú. Molho com pizza. Outro baú? Nice! Outro? Ah, mas não estava enterrado. Não. Quando entrarmos no barco, amiguinhos, a malta da live, quando eu entrar no barco para sairmos desta ilha, avisa-me, Rica, atualiza os baús. Já encontramos dois, um do tesouro que viemos à procura e outro perdido. Aí tem bué, a ilha tem bué de cenas cá para trás, mano. Já foi uma gruta. Afinal não era gruta, parecia. Vem aqui, é uma estátua de uma cobra, bué da fixe. Ali tinha a indicação que do path of the snake. Ah, pronto, se calhar é outra. Eu passei entre duas rochas que tinha uma cobra à esquerda e uma cobra à direita. Anda cá abaixo, Rico. Onde, amigo? Aqui onde eu estou, na praia ao pé do barco. Olha, encontrei aqui a pintura dos gajos a lutar com a cobra, Zé. Isto parece a Pérola Negra. Oh my god, estamos. É do em que sítio é que estás? É embaixo, ao pé do barco. Estamos feitos. Ai, olha, apareceram os coletes, não? A live vai ser sempre a bombada, Daniel. Não tem hora. É sempre até às 5 da manhã. Pois é, não vai ser tanto. Por causa do barulho. aqui, e esta gruta? Nem consegues vir ali agora. Ilha tem canhões aqui. Ia, Zé, tem tanta coisa para apanhar assim, esta ilha, mano. Tem muita coisa para apanhar, verdade. Aí, olha o barco, coitadinho. Não, mas vem cá abaixo ver. Mas é por baixo do barco mesmo? Aqui desta fotozinha aqui assim, ó. Tira de cima a fotozinha. Mostra. Foda-se. Que eu estou mesmo a ver que a gente vai tirar daqui o barco. Estou mesmo a ver. Temos que fazer uma coisa. Zés, acreditem, a ilha está carregada de cenas. Quando vierem ao barco, vazem tudo. Até as bananas vazem, Zé. Eu já limpei boas barris. É, vou tratando disso que eu vou tratando de ver se consigo meter aí o barco como deve ser. Ok, bananas. Opa, vou levantar o. Ok. Olha, ui, que é isto? O barco desapareceu. Ah, mentira, velho! Baús. Apareceu. Quando é bugado, ele acaba por coisa. Ui, esqueci. Eu vou buscar o. Eu vou buscar. Ah, mentira, velho! Ah, temos aí. Vão dois buscar. Estou com o Ron. Ela não percebe muito de navegação. Oh my god. Mas pronto, os baús conseguimos safá-los, era o mais importante. Barcos há muitos. Não, isto não conta como coisa. Não, isto não conta como naufrágio. Quer dizer, não conta. Não, Zé. Mais ou menos. Foi... Bom, deixa-me já atualizar aqui os baús. Capo. Baús 3. 3, um entregue e mais dois que apanhámos agora. Quer dizer, só devia-te contar os baús. Seja dos entregasse mesmo, não é? Só depois de entregar, qualquer né? Qualquer coisa, que, se vias que não entregaste... Descontas. Pois já não te lembras quantos é que tinhas, nem o caraças, né? Foi, pá, é a segunda vez que eu... Eu acho que os baús... Digam aí nos comentários, Zé. Conta, eu mudo a marcação dos baús assim que a gente apanhar os baús ou só quando a gente for vender os baús? Digam-me aí no chat. Entregar. Vender é melhor, não, acho que vender é mais fixe. Motivo. Eu acho que... Porque assim não tens de estar sempre a atualizar e atualizas... Já, pois é isso. É vender, é vender. É vender. É, está marcado. Snake Island.
Não está marcada, Macarrão? Está lá, está lá. Aproxima mais um bocadinho. Isso. Está ali, olha. Ah, não está marcado, rapaz. Agora está. A malta está a dizer que é dois naufrágios. Pronto, Zé. É para ser certinho, é para ser certinho. Não, isto é batota. Ah, batota. Então a gente foi contra a pedra, quer dizer o quê? Temos que é coisa. Eu? Na verdade, a culpa pronto, é dois naufrágios e é dois naufrágios. Acho que esta malta não perdoa, Zé. Não sabes como é que é. Eu estava a fazer qualquer coisa. Estavas a olhar para o espelho, de certeza. Se o ganho é feio para que era assim. Eu não percebo. Como é que eu arranjei uma tripulação que cada um deles não consegue ter um conjunto completo? Tipo, podia ter dois braços, ok. Uma perna de pau, uma perna normal e dois braços normais. Não. Ou tem um braço, um braço e um gancho, uma perna e uma perna de pau, Zé. Como é que é possível? Não dá, Zé. É impossível, Zé. Viste a direção que está esquerda? É impossível, mano. Acho que o meu é o mais completo deles todos, o meu, acho. Deixa ver. Já. Pelo menos tem dois braços. Olha o meu. Que até gordão, Zé. Leva a beca. Toca aí qualquer bosta enquanto eles vêm, não vêm. Entretanto, eu não sei se estás a ouvir, mas estou a ouvir constantemente o barulho da âncora a levantar. Também estou a ouvir. Oh my god, vem já. Está fixe, Zezacas, está fixe. Isto está mais legal do que quando a gente jogou anteriormente. Vou buscar água, Zé. Vou buscar a aguinha. O jogo já estava bugado, tu é que não. Sim, mas não bugou não assim tanto. Calma, isso. Vou ligar aqui para a pizza. Oh, atenção, malta, eu só gostava de referir que o Macarrone está a conduzir o navio e a ligar para a pizza. Depois digam que a culpa é minha. Ele veio então, no meio do mar entregar a pizza. Já havia pizzerias nesta altura? Nesta altura? Ah, então, isto é recente. Isto é bem moderno, meu. Estamos em 2014. Basicamente houve um apocalipse de zombies, o mundo explodiu, certo. Só a ilha. Macarrone vira um bocadinho para a direita, Macarrone, se não vamos bater. Os piratas também não são muito antigos. São para a direita? 1800. Para a direita? Porque temos aqui um calhau. Não, temos aqui este calhau! Não estou a ver calhau nenhum. Esta pedra gigante. Oxe. Oh, pedra, não está nada à nossa frente, Rita. Está esta... Eu estou a ver aqui. Não estás a ver esta pedra aqui à nossa direita? Esquerda? Não vejo nenhuma pedra. Eu tenho que ir para a esquerda. Mas estás Maca, a ver o quê? Eu estou a ver um rochedo mesmo à nossa frente. Ah, é da grande, velho. Não é nada, Maca! Eu também vos estou a ver. Ai, Jesus, nossa senhora. Ah, obrigado. Estás a traslar, não estás? Claro que estava. É que tu estavas aí quase. É, mas viste como é que eu sou um navegador? Passou mesmo rente, mas não bati. É essa ilha à nossa frente. Estamos aí bem, ó. É essa ilha à nossa frente. Já, é já aqui. Eu estou vazio. Mas olha, agora puxa como deve ser a coisa. Sim, sim, sim. Quer dizer, a coisa, a âncora. Esses malucos já chegaram ou não? Estão a chegar? Estão ali. Já lá avisaram a malta que estamos em live. Sea of Thieves. Isto não soube amiguinhas, vamos pôr amiguinhas mais alta. Alterar volume. Yeah, por acaso está tudo a zeros. Rita, vai, Rita. Ancro, olha. Aí vai direito à parede, Zé. Ó, só para vocês entrarem, não é para isto, show off. Aqui, spin. Driftzão. Anda pela ilha. Vocês conseguem ter as baús? É já aqui ao lado. Já conseguimos. Assim não põe. Vou tirar e pus o talk. Zé, eu não sei se vocês sabem, mas. Sim, eu falo muito. Diz. Mas já fomos dois. Já afundámos dois barcos. Eu vou carregar afundámos? O. Afundámos? Ah, é há tesouros, já apanhamos dois tesouros. Não já? Já apanhámos tesouros, sim senhor. Vou carregar os canhões, já que o nosso navio foi à lavagem. Pois. Foi tomar e deve estar vazio de cenas, pois é, temos que ir à ilha buscar cenas, mano. A ilha agora está vazia. Ai, mas... Bom, então é assim, só se faz a contabilidade dos baús quando os vendermos, é isso? Uhum.
Ok. O que é que fazemos? Ah, pá, vou marcar já aqui outro. Ah não, temos mais uma cena, Zé. Mas entretanto, aceitem este aqui. Temos que ir para o que é isto? Obrigado, não. O que é isto aqui que puseram? Vou tu cancel. Não, isso não é para cancelar, velho. Ah, isso é não cancela. Estamos a fazer essa quest. Ah, não me deixa pôr outra quest, ok, sorry. Pensei que dava para pôr mais que uma quest. Temos de ir para Crook's Hollow. Estava marcado já. Já está marcado? Estava há bocado. Ai, meu, estou tudo lagado. É quando vais ao navio. Crook's Hollow é do lado direito, Zé. Já não dá para subir aqui para cima e dava. Sabes o que é que eles fizeram? Eles diminuíram a altura do barco, Zé. Não. Dava de subir para a mesa, olha aqui. Ó. Oh. Não dá? Não subias, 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 velho. Subias, subias, sim senhor. Dessa? Subias, sim senhor. É para não te pôr em cima não, do... Não, subias para aquela lá do... Não, também subias para esta, que eu ficava aqui em cima dela a ver o mapa. O jump control do CS, pá, então. Bora. Temos que ir para este, né? Siga, bora. Bora, marinheiros, siga. Temos que ir buscar outro tesouro. Malta, o Kraken ainda não está na beta. Só na versão final, está a dizer o Blast. Ah, claro, eles não vão pôr a pedra do jogo num beta. Tem que deixar os segredos. Olha, para onde é que temos que ir? Vocês este? Sabem? Este? É, acho que é para este. Yeah, este. É, Crook Solo é mesmo ao lado aí. Oh shit, meu, o barco está tão bugado agora, isto não estava assim, velho. Olha para isto, nem dá para sair. Bata. Aí, olha para isto. É, eles mexeram na altura do barco, velho. Por isso é que está bugado desta maneira. Crook's Hollow holds riches. Bora. Velas, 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 velas. Adoro estas tá, bagels. Está a brincar, é, as amiguinhas está a olhar para o vento e não vê mais para ela. Está a valer, capitão. Os canhões estão carregadinhos? Boa. Então. Entretanto, não trouxemos mais nada, estou com uma banana, Zé. É bem importante terem bananas, Zé. Aí só temos 15 bananas, velhos. Não, mas está muito a esperar. Próxima ilha, temos que carregar tudo o que a ilha tiver. Tudo. Não pode dar isto. Está bem, Martim. Eu vou investigar. Olha aí isso. A âncora, cuidado. Está bem, é só... Ainda estamos... Espera aí, ainda estamos quase. Aí, já, estamos quase. Tá é bem. Essa aí da frente. Está bugado esta cara. Vira aqui uma coisa, um Insta Storyzinho. Não deixem é bater o barco, vejam lá isso. Tempo e tempo. E agora, está bem, eu estou aqui e desta vez eu prometo que... Está bem. É que tá eu não vejo nada. Oh, não estou a ver nada. Olá, João Gravito, saúde. Eu estou aqui na frente do da proa do navio, é? É isso? Olha, estamos a chegar, velho. Estamos a chegar. Anda cá, velho. É, calma, não é preciso. Calma, calma. Estou a não! Ah, ah, bora para a live do Sea of Thieves! Com os barulhos mais malucos do universo! Olha o Rick ali, a live é americana! Arrastem para cima para irem direitinhos para a live, siga! Bora, estamos em Sea of Thieves e está épico! Estás a aparecer? Sazokis! Bora colar. The endless lizard painting where the stars are dark, 7 paces south by south. Está ali a pintura, é ali em cima. Temos que, E já atualizou a cena? Já. Endless lizard painting, uma pintura. Ah, uma pintura de lagartuxa, é isso? Deixa lá ver. The endless lizard painting. Olha o que eu encontrei aqui. Here the stars are dark, 7 paces south by southeast. Olha, nice! Era uma garrafinha? Yeah, yeah. Boa! Bora lá, boa. Vamos todos juntos. Aí, Zé! Baú, aqui. Baú? Boa! Temos que ir. Capitões! Ah, pá, tenho que falar com o Morgana. Estamos aqui! Hoje aqui reunidos! Temos que ir à procura do lagarto, né? Temos só a apanhar isto já que vou. Ui, espera aí, está aqui uma entrada. Não sei se é para o lagarto, mas está aqui uma entrada, Zé. Vou ficar à vossa espera aqui à frente. Lá por. Pelo praia, pelo lado esquerdo, cá em baixo. Está aqui um caranguejo. O Radweasel, não vem. Ele deve... Nem ai, apareceu isto aqui. Isto aqui olha, um... Um navio muito bonito, meu. O barão. Aqui uma mina. Eu tenho aqui uma aberturazinha para entrar. Consegues descer a mina ou... Uma mina, estou cá. Oh, shit, estão aqui. Entrei. Tu entraste por que lado da mina? Ui, estão os dedos. Está um por baixo de ti, Zé. Está um por baixo de ti. Eu sei. Toma, mesmo para a cabeça. Uma banana, cacado de esqueletos com uma banana. Está ali batendo-nos para apanhar aqui, velho, aqui. Já encontraste o lagarto, não?
Ai, Zé, esta mina está carregada de uncha, velho. Aposto fácil. Ai! Então. Ai, a boeda cannonballs, boeda tudo, velho. O dano de planks, tudo. Ai, a boeda cenas para apanhar. Tem aqui tipo uma cena em que eles faziam um ritualzito. Aí está aqui um gajo que morreu todo amarrado, Zé. Olha aqui, ó, Micas. Olha aqui. Já vi. Coitado do homem. O prisioneiro. O, o Gana estava aqui atrás, Ana Gá. Estava aqui. Quem é que fez isso? Provém. Não fui eu. Segue o... Ah. Tu subiste lá para cima? Não. Eu vim foi lá de cima. Ah, vieste? Yeah. Olha, eu estou a ouvir uma... olha, isto é um escaravelho. Olha uma fountain. Fountain. Estou a ver nada. Ah, está aqui os escaravelhos. É lagarto nada, mas escaravelho já encontramos. Sim, mas é um lagarto. Deve lá estar em cima, de certeza, não? É do outro lado. Em cima, temos que ir. Não? Mas aquilo é... Where the stars are dark. Ou seja, onde as estrelas estão negras. Que é a norte, será? Não, que é dentro da caverna. Pois. Ah! Provavelmente, né? Só que vocês, se calhar, não veem o coisa porque não há... Precisamos de levar o... Levam a luz. Vê se está no teto ou assim. Então, mas onde é que é a entrada, que eu já perdi a entrada? Aqui. Só que fica escuro. Bora. Olha aqui um esqueleto preto. Uma skull. Aí, olha aqui. Oi. Roda louco. Olha, tem aqui uma caminha... Ah, filho da porra. Mata. Olha aqui. Hã? Olha aqui, espera aí. Para cima, isso para cima foi onde o Gana veio. Ele diz que veio de lá. Yeah. Pá, a passagem mais posteriosa é esta aqui à esquerda que a gente teve, Rita. Só que não vimos lagarto nenhum, né? Ai meu, isto tem bué de aninhos. O Gana não tem canal de YouTube. Quer dizer, tem canal, mas não faz vídeos. Tem bué de aninhos. Ah, por aqui, não viemos por aqui, Rita. Pois, mas aqui não tem nada. Aqui não vi. Aqui não tem nada. Onde é que está o maldito lagarto? Ui, tem aqui um caminho que tem que ir aninhada. Caraças. Tem que ser lá em cima, Gana. Eu já estou a subir. Eu vou subir também. Mas eu estou a subir por outro lado. Então, quer dizer, já temos quantos baús? 4? É aqui, ó. É aqui a entrada. Ó, está aqui o lagarto, malta. Está? Onde? Onde está o gajo preso? Onde é que está o... Na gruta? Está aqui. Ah, aquele gajo amarrado? Yeah. Ah, sério? Estava na parede, só que como a gente não vê. Tem aqui um sistema de. Ah, aqui, de grutas brutal. Só que isto a gente não repara, que a gente vem aqui e tá... tem que vir com a lanterna. Olha aqui. Onde? Ah, pois está. Só que agora acho que temos. Ou se calhar é seta preta, porque é o lagarto preto, não é? Hã? Porque ele diz. Where the stars já te perdi, Maca. Ok, 9 passos. Espera aí. South SSE. The Endless Lizard. Painting SSE. Where the Stars Are Dark, 7 Paces para SSE. Encostas-te a ele, metes a bússola na mão e é para SSE. São quantos passos? 7? É capaz de ser aí, deve ser aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É mais aqui, 8. Opa, muito bem. Boa, aqui está ele. Vai. Nice! Ui! Cegada? Não. Tá! Ai. Boa! Bem! Tá. Aqui, ouvi tiro. Obrigado, Ana Margarida, pelo sponsor, né? Wyatt Complete! Então, sendo assim, o Maca pode já ativar aquela que encontrou, né? Aliás, ela está ativada para todos. Já está. Aquilo é um. Vai vir alguém e acabar não sei onde. Vamos nós. Estamos. Por baixo. Ah, é numa caverna. Sim. Olha, temos aqui uma coisa de pólvora. Alguém consegue levar, fazer? Vou levar também. É importante, é muito importante isto. Já apanharam tudo da ilha? Eu apanhei cannonballs. Pá, havia... Eu também apanhei cannonballs e mais não sei o quê. O navio está um bocado empenado, não está? Não está assim um bocado torto? É a onda. Olha a lua, adoro a noite, meu. A noite é muito bonita neste jogo. Yeah. Aurora Boreal. Olha a Aurora Boreal a bombar outra vez. Onde é que o homem? Ali a subir as escadas?
O que é que eu ia dizer? Olha, a cena do, da pólvora vai ficar aqui ao cantinho, Zé. A cena da pólvora vai ficar ao cantinho. 1, 2, 3, 4. Que é para abordarmos os barcos de frente e saltar logo para a pólvora para dentro do barco inimigo. Não cuido já a coisa. A âncora. Ok, ok. Não, eu não vou mexer. Vou ver onde é que é a outra ilha. Então quantos é que temos? 1, 2, 3. Temos 4. Coração. Então e o quarto está onde? Está lá, está em cima do outro, está tipo sobreposto. Já, está aqui. 1, 2, 3, 4. Olha, a próxima ilha onde está essa cena é mesmo aqui à frente. É, basicamente temos que ir para este. Temos que passar a ilha. É, okay. Chama-se Barnacle Clay. É mesmo aqui ao lado, olha. É esta. Já, tens de passar a ilha. Ok. O que é que queres fazer, Macaroni? Estavas a dizer para não levantar as bandeiras. Okay. Era só para levantar ou baixar? Levantar. Levantar. Agora levantam a âncora. Okay. Agora é que se levanta a âncora. Vai para o mastro. Bora. Que é para não batermos, não é? Mixel Legend. Já completámos, amigo. Só que agora vamos à procura de um mapa que supostamente encontramos numa comarca, encontrou numa garrafa que estava ali do lado esquerdo. Ali, olha. Estava ali assim. Olá, netinho. Pega lá um zoom gostoso. Estava ali. Obrigado. Ali. Estava ali. O Mark encontrou ali uma garrafa ali. Um barulho? Sim. Eu agora parecia não um chorão. Parecia uma coisa, um dos chorões. Parecia, era o barulho do Kraken da outra vez. Yeah. Olha, é de noite. Oh. Eu ouvi. Zé, estamos com... Deixa-me ver. Ainda mais para a esquerda. Pá, só estamos com 20... Ui? Não estava no lamp. Só estamos com 25 do Dunplank. Estão, Zé? Okay. Isto está a meter água para caraça, já é impressão minha. Vira. Eu pensava que estavas no leme, rapaz. Eu? Não, o Macaroni, então... Este aqui é muito baixo, não tem sinalização. Ui, está a meter água para caraças, velho. Não estou a brincar. Não vamos perder outro barco, vamos? Eu acho que é o Kraken. Eu estou a tirar. Estou a reparar o último. Eu estou a tirar. Eu reparei já também. Está feito. Olá, Castanheira, Marcelo, Ruben, tudo bem? Que porra. É, aquilo ali é bem da raso. Não tem ali nada. Aí, Zé, e agora é tão difícil tirar a água com esta merda buga, Zé. Pois é, começa ali. Porra. É PS, né? É. Não sei, mano, nem não fui ver o mapa. Estamos a tirar água. Vai andar bem. Olá, Cristiano. Obrigado, JNCR e Cristiano Oliveira, pela subscrição. Obrigado, César. Olá, Cristiano. É para onde? Estou aí bem? Deixa-me ver. A live é só de Sea of Thieves. Aí, eu não consigo andar para a frente. Estamos a ir para onde? É para Bernal Clay? Yeah. É para a esquerda, esquerda. É para este, mesmo direto. Este. Tudo à esquerda, é essa ilha que está à tua esquerda. É essa ilha que vai aparecer de frente para ti. Bernal Clay. Metam as velas a vento. O Macaroni não estava. Ele normalmente quando os pilota... Como é que se diz? Ah, para com isso, jogo, por favor, ó Microsoft, volta a pôr o jogo como estava, mano. Isto é bela trofiante assim, meu. A subir, quando tivermos uma batalha, aí é que vai ser pior. Ya, meu, queres pirar, queres isto, queres aquilo, vais atrofiar toda. Aliás, a âncora, que bonito, é sempre diferente. Eu estou aqui à beira da âncora. Olá, Nick, tudo bem? E o brutão. Um abraço para todos, meninos. Obrigado às 2.500 pessoas que estão aí. Ok. Em 3, 2, 1. Puxa, puxa, puxa. Puxa, puxa, puxa. Vira tudo, vira tudo, vira tudo. Nossa, que prosca. Já... Ui, ainda deu um toque. Nós somos... Mas tem armas, é? Ah, então olha. Tratem do navio. Já estamos cheios. Mas está a ir ao fundo o navio? Está acho por que água. Bateu. What the fuck? Ok, eu vou a um lado. Vamos aqui. Cannonball. Wooden plank. Eu estou com os testes já. Escapo. Eu acho que não me engano, estou no sítio certo. Já, estou no sítio certo. Eu acho que é para aí, sim. É aqui mesmo. Meu, tem aqui. Parámos gás, mesmo no sítio certo. Pistola, temos peixes dentro do barco. Mandei um upper. Pumba, já foste. Já foste ou não? Já. Não, não é aqui, velho. Aqui não há caminhos, mano. Aqui não há caminhos. E temos aqui um caminho ao lado, olha aqui. Já... Olha aqui. Já apanhei um, malta. Ih, é um churro. Ai, meu Deus, preciso de ajuda. Apanhaste um já? Apanhei o que está do lado. Mas encontraste? Sim. Só que... Ah, pois, que eu fiquei sem banana. Sem mapa. Meu Deus, já estava... É aqui. Vocês ficaste sem o mapa, até porque já apanhaste. Eu apanhei um só. Então é só esse. Está aqui mais um. Está uma? Nice. Eu pensava que eram dois. Não, é só um. E é um de churões, meu. É um Poseidon.
Pá, é, eu não sei porquê, mas achava boa ideia irmos entregar, porque já temos boés, o que é que acham? Vamos entregar. É melhor porque temos uns churões. Ah não, temos outro mapa. É, temos. Sim, que eu apanhei. Ah, pois tu apanhaste. Olá, pá, se ficar pelo caminho, vamos lá. Se não ficar, seguimos, percebes? Agora vou-vos pedir um favor, é que a gente dê mesmo reset à ilha de material. Porque não temos assim tanto material como a gente pensa. E se puderem, enquanto lá forem... Ui, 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 esqueleto. É, pô, vocês estão doidos hoje. Bem. Nossa. Olha, eu vou ter que ficar no bar que eu vou jantar. Que está a subscrever. E se calhar vais a ficar DC. A gente prende-o. Ai, ai, ai. Vamos fazer isso. Não sei, mesmo assim. Vou meter as minhas balas de canhão todas lá dentro e vou jantar. Temos que fazer mesmo reset à ilha, Zé. Por exemplo, o Dan Planks não estamos ganhando merda. O N77 Viena é teu moderador, Macarroni? O quê? N77 Viena. O Nuno Viena, é? Yeah. Olha, tá aqui, tá a dizer olá. Dá mais cenas para carregar, Zé. Yeah, não tragam já o... Então quer dizer, temos 4 baús e um churão, é isso? E yeah. Aí, ó, o churão, mano, olha para isso, mano. Pô. O churão é lixado. Ó, Martim, não posso dizer essas coisas agora, não é? Um bocadinho... tem lógica. Já vimos tudo na... Empty. Oi, temos aqui. E tantas cannonballs! Ah, 14 cannonballs que eu apanhei. Boa! Ai não, afinal foram só 7. Há uma garrafa lá atrás, estás a dizer o João Campismo. Será que foi a garrafa que vocês apanharam que se calhar que eu não vi? Uhum. Isto já foi quando? Já foi há um bocado, não? Deve ter sido essa, não estou a ver duas na mesma ilha. Já não há mais nada para apanhar? Não, tem aqui cannonballs, tem aqui bananas. Para esse lado, há alguma coisa? Eu chego aos 10k. Não, meus amigos. Step by step. We'll get there. Wooden planks. Ih, muita coisinha aqui para apanhar, mano. Carreguei agora, por acaso carreguei. Olha, a maré subiu! Ou foi o churão? Não, fui eu que pus a ida. Olha aquilo que vai ter. Bom, Zé, fazemos assim. Como não temos aí o Gana, não vamos inventar muito. Vamos entregar. É o tempo do Gana jantar. Se o Gana for jantar e assim, nós já ao menos entregamos o... Maia Ricardo, olá Rick, manda um abraço. Os meus filhotes adoram este jogo. Põe a música a bombar em troca do teu like. Beijo do Mauro, Raíssa, David Jones. Obrigado, Maia. Ah, vou pôr a música aqui a bombar. Deixa-me lá pôr aqui a musiquinha para eles ouvirem. Não é essa, é a dos piratas mesmo. Dos piratas. Olha, vou ver um outpost, mas é. É um outpostzinho, por favor. Enquanto estás a pôr. Ah, está mesmo aqui um ao lado. Aqui mesmo ao ladinho. Esta música é mesmo BDS. Dá-me um pico. Esta música, sabes quando é que a gente tem que pôr? Quando estivermos em guerra. SE. Ok? Quando estivermos em guerra, metes esta música. Vou baixar puxar as velas para cima para. Aí temos que trazer o churão, não é? Já, temos que trazer o churão. Já trouxe. Já? Pois, ele já está a chorar e que tem um perdido. Está a chorar e que tem um perdido. Está em show, é? Maldito, não para de chorar este poseira. Exatamente, o Francisco está a falar e falou muito bem. Está para matar os papagaios. 1, 2, 3, 4, 5. Era bom onde íamos entregar. Prendam o Ganas, é ele sim o mesmo do jogo? Não, não. Não, ele está aqui. Deem ordem para prender o Gana. Para ele não cair, ou... onde é que isso faz? My crew. Gana, vote to lock on the bridge. Yes, está. Okay. Eu já votei. Ajudem-me a esvaziar o navio. Ah, yeah, sorry. Já está meio... um piso de baixo. Filho da mãe, não para de chorar. É que não para mesmo, mano. É horrível. Ah, por favor, Microsoft, lança um update para isto, mano. Mete os barcos como estavam. Para que é que mexeste, mano? Estavam perfeitos. Porra, mano, é que toda a gente se queixa. Parece lag, não parece? Ó, quando estás a descer o barco. Porra, mano. E a subir e... Obrigado. Captain Jack Sparrow. Bam, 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 bam.
bam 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 Zés, vou levantar a âncora. Veja-me um outpost perto, por favor. Já está, é SE que temos aqui. Posso baixar as velas? SE? SE, sim. Vou ajudar. Qual é a tua aplicação? Para as lives, eu uso o XSplit, mas vocês aí, podem Rita, sacar Rita, o. Yeah? Que eu tenho que abrir. Okay. Podem sacar o Streamlabs OBS, que é uma plataforma gratuita muito boa, recomendo vivamente. SE, então a ir. Onde é que estamos? Aqui para este lado, um pouquinho. Está ali o outpost já. Bom, vamos ver se o gajo não chora. Vejam-me velas, por favor. Velas estão mal. Eu uso o stream, o XSplit. Mal, o mas OBS mal. Vais em frente, vais um bocado para a esquerda ou vais para a direita, Maca, para eu saber? Eu vou em frente. O Macarrone foi abrir a porta. Ah, foi? Ok. Vai assim, está perfeito assim. Mas um bocadinho mais para a esquerda, um bocadinho mais para a esquerda. Que é só para... Eu estou a ver. Só para dar vento. Ah, mais para a esquerda, ok. É só para dar vento. Que eu puxei este tudo. O jogo vai ser exclusivo para Microsoft, não é? Yeah. Xbox One e PC. Eu acho que tem um lencinho à pirata. Deixa eu ver. Atualiza baús. Ficou combinado atualizar baús quando a gente os vender, percebem, amiguinhos? Por exemplo, agora podemos entrar numa guerra, afundam o nosso navio ou roubam-nos os baús. E eu ia ter que estar sempre a atualizar para cima e para baixo. Assim não. Grande Rick, para acho que é aquilo ali. Sobre falta uma perna de pau. Nossa, e um olho posso. Tapado. Yeah. Grande abraço. Só falta uma perna de pau e o olho tapado. Obrigado, André Ferreira. Obrigado pela doação, amiguinhos. Bora lá, toda a gente a agradecer aí, André Ferreira. Água, tira. Água, então. Esvazia. Ele está a chorar. Está deprimido, o homem. Não tenho... Ah. Olha lá. Toma atenção ao leme, Zé. Estamos aí direito ao outpost. Eu estou. Vai esvaziar. Não ficamos sem nada. Olá. Oh, o resto shit. Fazer live, ó, não batas nisso, não batas. Olha que não, só estamos os dois. Não sei, relaxa. Não tens? Que chorão de merda. Olha para isto. Aí está a meter água para caraças, meu. Aí eu não para de chorar este cofre, mano. Pelo dinheiro que estava, mas não trazem nada. Agora, ao princípio, até rende. Agora, quando começámos a fazer dinheiro em cofres mais caros, isto nem vale a pena. Não consigo sair, estou bugado. Estou pro. Ai. Acho que estou melhor que uma. Para de chorar, filho da mãe. Eu vou tirá-lo já. Vou já sacá-lo fora. Eu vou explicar. O que chora. Este jogo está em beta, sai no final de março. Eles vou levá-lo já lá para fora. Este close beta para testarem os servers e vocês já podem ver que estão a haver assim um bocado de bugs fora do que havia anteriormente, mas eles adicionaram coisas no jogo que tornam o jogo que começa a stressar outro tipo de programações, presumo eu, não sei. Yeah. Não sou... Pá, para mim tiraram a altura ao barco. Eu consegui subir para cima da mesa e já não dá. E o que é que faz terem tirado a altura ao barco? Fez com que tu bugues. Agora estás constantemente né? Ele buga. Por isso é que se calhar nas escadas aqui ele buga porque é por causa dessa altura. Yeah, por causa dessa altura, yeah. É mesmo por causa disso. É que buga nas duas escadas, é uma merda. Já tirar o churão lá para fora. Eu tirei já. Já? Estou a tirar os baús todos para irmos vender. A ver se não aparece em nenhum barco. Buracos não tínhamos, não? Não. Vou entregar? Já, entrega já, é melhor. Antes que a gente comece a perder baús. Não tens uma mustache? Tem. Vocês já vão ver. Vocês acham que a minha boneca não tem bigode? Isto é tradicional mulher portuguesa. Ah, coitadas mulheres portuguesas. É pronto. Bora. Sabes que os ingleses dizem isso? Que a gente fica dizem bem. Isso e dizem muitas culturas também dizem isso, mas não é verdade. Uma bigode ali. Dá para ver um bocadinho de bigode. O meu cabelo é loiro. Ui, nível 6, nice. Yeah, nível 7, eu. Tiveste
Esse vai dar boa de dinheiro. Ah, no Churão? Uhum. Deve dar 400, acho eu. Ah, yeah, dá 339. Yeah, nice. Nice. Acho que ainda temos lá mais um. Olá, eram quantos baús? Eram 5, né? 4 ou 5. 5. Ui, Commendation Unlocked. Keeper all glittering, não sei o quê. Ganha mais 101 em moedas. E nível 8 já. Olá, João. Tudo bem? Ah, também ganhei. Keeper of Glittering. Chest of Sorrow Soul. Nice. Fazemos já aqui uma guita do caraças. Ei, esta ilha é boa da fixe. Tive que... Já vendemos tudo, mano. O que é que eu ia dizer? Com o dinheiro que eu tenho, querem que eu aumente as missões? Já, yeah, missões calhar, mais BDS, já. Eu invisto 8. Nas missões. Eu se calhar como estou em live, vou comprar uma arminha ou uma cena qualquer, não sei. Eu se calhar acho que tenho dinheiro para comprar a armadura, é a caçadeira. O que é que eu ia fazer que não é mentira? Ah, vou atualizar os baús, que a malta já me deve estar a dizer. Quantos baús são, Zé? É mais 5, não é? Mais 200. É, foram 5 agora. Não, foram 5, então temos 6 baús entregues. Seis baús. Este jogo está em closed beta, mas deve dar no teu PC, João. Estou nível 9 já, Zé. Estás em que nível, Maca? Estou nível 8 ou 9. Estou 9. Eu acho que vou comprar uma arma. Eu vou buscar stash, vou encher já o coisa e já vejo o que é que eu vou comprar. Olha aqui a bacana! Hã? Olha aqui a bacana! Não é esta aqui, em baixo? É por baixo do bar, ou não? Não, é. Esta é das armas. Ah não, ela aparecia supostamente no vídeo que eu vi, aparece aqui por baixo. Aqui. Mas não sei, meu. Mas será que tem uma hora certa do dia? Eu tive durante, enquanto vocês, quando nós acabámos de gravar, eu tive lá durante 2 noites. O vídeo que eu vi, que eles entregam essa Soul Collector ou assim, é no mesma ilha, por acaso, que a gente está. Eu vou lá a essa zona e aparece, tem tipo, é tipo nevoeiro verde e azul que aparece aqui. Ah, por baixo, né? Debaixo da cena. Como se fosse poções, não era? Ou tipo magia. Mas nada. Olha, este outpost também é bonito, meu. Tem bué caminhos cá por cima. Sempre que tiver um loot para mandar, peço sempre um zoom gostoso. Obrigado, Netinho. Ora bem, temos aqui. Tem aqui uma. Epá, mais um bocadinho. Se calhar vou poupar dinheiro e compro uma Admiral's Blunderlust. Nem sei qual é a diferença. Eu estou a carregar material para dentro. Opa, Afonso Correia, obrigado amigo, abraço para ti. Rico, hoje sai episódio do Impatient. Não gravei, David Silva. Vou amanhã gravar 2 ou 3 episódios porque cá já para sábado e para domingo. Com o domingo o Rico vai passear, mas o João tem Adelaide. Vou até Setúbal comer um chuquinho frito. Literalmente até Setúbal. Literalmente até Setúbal. Comer um chuquinho frito. Já não como, é um belo tempo para ver. Tenho que ir lá. Opa, tenho aqui. Acho que vou poupar um bocadinho e vou comprar uma cena. Opa, olha cá, há muita coisa para apanhar aí. Olá, Wolfão. Tudo bem? Aqui. Estamos a jogar piratas. Abriu o Close Beta hoje. Aqui, gente. Ora bem, deixa-me entregar isto. Ah, Microsoft, isto buga, é que ficas mal disposto com esta porcaria, meu. Porra. Olá, Devil, beijinho. Não recebi a notificação, estou triste, Afonso Ferreira. Obrigado por teres passado a mesma, amigo. É assim, o YouTube é assim, Zé. Nem sempre mandas notificações do Rico, eu já notei isso, amiguinhos. Olá, Afonso. Eu já notei isso e há muita malta a queixar-se. Durante a série de Shadow of Colossus, muita gente se queixava, mas mesmo muita, meu. Sabem o que é que é, amiguinhos? Eu vou-vos explicar uma coisa que é muito importante. É o like, Zé. O like é que diz à máquina que vocês gostam dos meus vídeos. E é o que faz receberem a notificação, meu. Percebem? É muito importante. Por isso que eu estou sempre a insistir. Deixem like no vídeo do Rico. Deixem like. Agora mais que nunca... Agora o bot está horrível, meu. Tu, de género, vês um youtuber, se continuas a ver, de vez em quando aparecem-te no portal os coisas, no mural os vídeos que estás a ver. Se não dás like, ele deixa-te mandar os vídeos, ou a notificação. Ok, aqui tem muitas planks, por isso estou... Em princípio, eu também já apanhei aqui a maioria das coisas, estamos prontos para zarpar. É verdade, Eduardo, tem a sua piada. O estar aberto, o close de beta.
Começo já a ver, não podemos. A close beta não está aberta, ela continua a ser closed. Pois, só que eu não percebo esta parte do stress, a não ser o facto de eles terem adicionado de novas coisas, estão a testar agora. Tem muita agora. Coisa aqui para apanhar ainda, velho. Yeah, logo aqui à direita, quando, mesmo aqui ao pé do navio, tem várias cenas. O que é que temos aqui? Bananas, precisamos. Não. Precisas. A ideia é deixares as tuas no barco. Vem cá, venham cá. Não estão a ver aqui uma mancha verde? Sim. Por baixo da casa, né? Não, quando estás a andar na ponte. Também reparei nisso, pensava que eram os meus óculos que estavam sujos. É, tipo... eu acho que em termos de balas estamos bem, estamos com mais de 100 balas, velho. Wooden planks, temos 48. Curtem 50 e tais. Eu acho que já não vale a pena trazer mais nada. Veja o meu novo look. Quer dizer, se estiver aqui mesmo ao pé, vale a pena, claro. Olha aí. Onde é que estás? Onde é que estás, Maca? Dentro do barco. Mostra. Ei, está a acabar da ficha agora. Agora está mesmo pirata, não é? Já. Agora está mais da ficha. Eu comprei o cabelo. Mais cana no bolso, ok. Bom, deixa-me ir comprar qualquer coisita. Nem sei se vai comprar roupa. Também não sei quanto dinheiro é que eu tenho, deixa-me ver. 1168, não dá para comprar grande merda. Eu se calhar o que eu vou fazer é comprar a caçadeira. Em vez de comprar roupa, vou comprar a caçadeira. Eu acho que eu vou comprar essa, não é? Para as guerras. E a caçadeira é muito importante. Véio. Deixa ver quanto é que custa a caçadeira. Está lá, Sailor's Bun... A caçadeira qual é que é? É logo as primeiras, não é? 3. Tem o canto todo tipo aberto. Ah, mas tenho aqui... Gostava de ter estas mais bonitinhas, mas isto não dá mais dano, é só grife, né? Mas fica fixe. Podes guardar mais um bocadinho e ficas com uma coisa como deve ser. É, né? Escuso de comprar, né? É. Aí, olha a pistolinha bem bonita, esta de 930. E a espada também muito bonita. São as pistolas. Então pronto, então... Não vou comprar nada. Olha, Maca. Deixa-me só ver se há uma roupinha barata só para um conjunto. Sabes quem é o homem dos lutos? É o Blessed. Manda aí abraço. Onde é que está? Toda a gente está a subscrever, muito obrigado. Onde é que está o Zé da Roupa, Zé? A da Roupa? Ah, é esta aqui, não é? É... Hã? É esta aqui. É esta aqui em cima, ok. É pá, espera aí que eu não subi estas escadas. Eu vou lá. Quem está a disparar? Olá, Caldas, tudo bem? Não tem aqui algum fato completo, não? Não. Não, aí não. Aí olha a Rick, quando vens comer um Chico frito a Setúbal. Vou domingo! Azeitão, e eu pago de um moscatel roxo. Grande André Ferreira, um abraço para ti, amigo. Obrigado. Azeitão, toda a gente ia agradecer a doação do André Ferreira, amigos. Tartas de azeitão é top. Vou comprar aqui uns cabelinhos. Estes só depois são muito grandes, mas depois não tem assim. Olá, Stravinci, Botamini, tudo bem? Então, eu já umas calcinhas, acho que o meu boneco não tem calças, né? Vocês não conseguem jogar connosco, só dá para 4 lobby. Podem nos apanhar, se calhar, se tiverem... Mas tem que ter o close de beta. Eu não sei se eles eram mais atriz, que vocês atriz safam-se bem, não se safam. Nada, pá. Pronto, que eu vou sair. Depois, mais logo, se ainda tiveres aí, eu talvez apareça. Vá, abraço. Vá, um abraço. Tchau. Aqui. O navio fica mais pequenino. Aqui, não. Ah, mas nós podemos ir jogar a 3, velho. Pois. Agora é possível ir a jogar a 3, é preferível. Se calhar saímos e vamos jogar a 3. Já estamos aqui, Espera, e acabamos mas jogamos no galeão na mesma, não é? É no galeão na mesma. Que é para um gajo não se juntar a nós, então. Já. Three Man Squad. É do PUBG? Diana, não vou fazer isso, Diana. Já falei há um bocadinho. Controles, o que é isto? É para sair mesmo? Sim. Aproveitamos que saímos já, que já não temos baús. Vamos lá, como é que está o meu bacana? Já saíram? Já. Ok. Eu vou sair também. Estou a sair também, vou buscar xixa. Não consigo. Leave game. Está feito. Bora. Vai continuar, não vai acabar a live, Anzés. Vou só buscar ali xixa. Eu sou um homem dos lutos nas lives do Mac, eu sei, ele disse logo quem eras. Seu bloco. Não sei, o homem deu-me 17 lutos numa live. Bota lá que nessa porra. Fica ou fica a caminho. Passa lá e diz qualquer coisa. Não vamos acabar a live, vamos entrar num 3-man squad, malta. Não se preocupe. Toda a gente desse lutos como ele, eu já nem estava, já desistia da escola. O barco não encalhou. Já agora, obrigado, Leandro, Caldas, Stress PT, Diego, Lucas, I Love Nutella, Diana, Petville,
Rafa, Nuno Gil, Enduro Compai, Sandriano, Tio PT, Eco TV, até o Fernandes, Cabrito, Ricardo, Diana. Muito obrigado. André Ferreira, Ricas, então fica a caminho, passa lá e diz qualquer coisa, maluco. Randrigo para Pirata, sobre falta uma perna de pau. Obrigado pelas doações, amigos. Toda a gente a agradecer ao André Ferreira. Já fez três doações seguidas, amigo. Tá, pô. Esse homem tá doido, cara. Mandaram um luto martinho, ai, vou querer ver. Oh, mano, então é assim, isto tem que ser Galeão e tem que ser Small Galleon Crew. Uhum. Deixa-me ver se é esta. Já fizeste ou faço eu? Bracinhos gostosos como... Eu não, faz tu. Então vá, estou a fazer. Dá assim a bracinhos fixe. Nome. Sim, fazemos uma 3. Deve ser contra lobbies 3, né? Pai, capaz. Ah, não é contra lobbies 3. Tipo, nós apanhámos tudo. Não é só lobbies de 2. Já apanhámos pessoas só num. Isso era injusto. Não, porque o teu navio... Expressivo, exatamente. Expressivo, muito obrigado. O expressivo está aí, o Zé. Não, não, eu é que estava a dar um abraço e estava a dizer que era... Mas estamos aqui muito... 4. Não, está fechado aquele. Está fechado, tá. Mas está um espacinho. Não, não, mas não, não dá para convidar. Mete 7-0, vou. Tá. Beijinho para o Brasil. 7-0 nessa porra. Olá, JD Guia Monteiro, beijinho para ti. Olá, Rita Carlota, tudo bem? Lembras-te do grupo dos... Ai, meu Deus, temos alguém da minha terra aqui. Grupo dos quê? Eu sou de Tardariz. Tardariz é o nome da minha terrinha. Em Portugal. Jesus. Ainda sabe o meu nome antigo. Ai, ai. É o nome de família, não tenho. Sledger Gamer, um abraço para ti, amigo. Wazá Ribeiro, um abraço para ti. Francisco Câmara, um abraço também para... Olá, ti, amiguinho. Ricardo, o canal da Miquinhas é... É Miquinhas mesmo? Rita Miquinhas. Com capa. Netinho Cegada, Martim FB, Alonino de Dork, Idiota Oxau, Silvio Rodrigues, Simão Ferreira, G. Paul Gamer, Gabriel Moreira, Ricardo Oliveira, Nuno Gil, Azi, obrigado a todos pela subscrição, amigo. Mais uma doação do André Ferreira, obrigado, amigo. Toda a gente a fazer aí um hashtag, obrigado André Ferreira. Rick, está à vontade, já acabaste com o moscatel roxo, já foi, Zé. Levas mais uma para o Tijuão, vais mesmo a Setúbal comer um choquinho. Vou, Zé, vou no domingo. Vou comer peixe-espada preto, grelhadinho e choco frito. De jogo até lá. Bem bom. Rick está à vontade, já acabaste com o moscatel roxo, levas mais uma para o tio João e Gualda e vais mesmo a Setúbal comer um choquinho. Obrigado, André Ferreira. Kiko, obrigado pela doação, amigo. Toda a gente a agradecer aí ao Kiko. Hashtag obrigado, Kiko. Bom, Zezocas, bora. Vamos navegar. Esta que está numa à minha frente. Oh my God, tu lembras-te da cebola? Estás a gozar. Oh my God, deixa-me ver. Sabes qual é que é o problema? Que a gente vai ter que ir apanhar tudo outra vez nos baús. Os baús não vão ter nada. Ah, sim, o barco sim, não vai ter nada. É uma grande merda. Olá, Gonçalo e Gomes. Oh my God. Aí é bada bonito o meu barco. What? Nossa senhora. Olha, onde é que está o barco? Verde. Verde. É de quem é que fez o lobby então? Fui eu. Então é o teu barco. É, bada bonito, meu. Olá, Rodrigo. Ei, ah! Ui, andaste a fazer uns investimentos! Peça! Aí vamos aqui encher outra vez tudo com o Dumplings e como a não sei o quê, irmão. Eu vivo em Inglaterra há quase 6 anos. Mas vou a Portugal aturar o Ricky e o Marta Carroni de vez em quando. Aturar. Onde é que te aturamos? E é fora de ti! Eu porto-me também! Fora de ti! E esta ilha ainda por cima vai dar grana. Oh, quando o Pedro fica cansado, vocês aturam. Primeiro, tu viajas para o que é sítio e ele não vai contigo, é para alguma razão. Eu preciso de... Olá, malta, muito obrigado pela subscrição. É porque o homem está farto de ti. Não está nada, está ali anda a jogar Metal Gear Solid ali, está lá a fazer as missões todas. Ele está a fazer a 100% do jogo. Ah, mas o antigo, né? Sim, sim, não é os zombies, ele não quer nada disso. Não, não tem zombies, tem um novo, não tem zombies nenhum. Ah, que é um multiplayer qualquer. Kiko, obrigado pela doação, novamente. Toda a gente a agradecer ao Kiko. Hashtag obrigado, Kiko.
Estou a ver aí o macarrão parado, Zé Maca. É, estou aqui, estou aqui. Senão já não safa, velho. Estava aqui a fazer uma coisa que não pode... A fazer uma coisa que não podes coisa. Estavas a cagar. Se quiseres é só dizer o Raiton tem um contato. Abraco digo te uns sítios fixes. Tá bem, amigo, obrigado. Não, a gente vai mesmo só aos tubos, e vamos dar uma voltinha, temos aí umas voltas para dar. Obrigado mesmo, amigo. Agora é aproveitar. Quer ver qual é a desculpa do homem quando quiser para ir para um pão, qual é a desculpa? Desculpa de quem? Tua. A minha? É. Ah, é que não tenho vídeo gravado para amanhã. É, eu digo que tu vídeo gravado para amanhã. Agora tens de fazer gravar com uma semana de antecedência. Zé, ainda há cannonballs para apanhar e há cenas por trás de, do bar. Estava a gravar vídeos para o ano. Ah? Começa a gravar vídeos já para o ano. Xambeluso, obrigado pela doação, amigo. Toda a gente está a agradecer aí ao Xambeluso. Porquê que ela às vezes lê as mensagens e outras vezes não lê? Agora não leu. Velho Riquezão, és o melhor, deixa o YouTube para mim, continua assim e a ver se bebemos uma hey. Um abraço para ti, velhote. Obrigado, amigo. Boa, mano, sou um escravo destes gajos, estou sempre a trabalhar eu, velho. Pomba. Quem é que saltou para dentro da água? Não, é assim, ó, é âncora. Ó. Vou lá apanhar as coisas. E este cu, mano, é bem estranho agora jogar cu, mano. Eu curto, mano. E é bem rápido. E eu aumentei a sensibilidade. Estás a ver? Ah, está boa a sensibilidade. Não, está baixo. Quando começares a andar para a esquerda e para a direita, vais notar que está baixo. E yeah, agora clique X e clique para saltar. Está tudo feito. Já. Yeah. Para ir ao menu é no L1. Depois carregas no X e aquilo muda. E os mapas é no R1. Bom, estamos bons países, é, senão não saímos aqui da ilha. Ah, temos que ir comprar cenas, né? É líquido, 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 não te esqueças da cama. Obrigado. Tu, ah? Na cama, e estar a jogar na boa. Quem? O comando é bom para ir. Yeah, isso é. Eu curto, mano, eu curto para jogar de comando. Boa mesmo. Não, eu quando é que... Pronto, aqui está bem, mas quando é jogos de tiro... Obrigado, Wolfão, pela donation. Muito obrigado. Estou com uma tiro. Temos é que jogar... For Honor. Eu tocar nisso hoje, por acaso. Jogar um bocadinho de For Honor. Load. No Samurai Poderoso. Opa, já estou a carregar os canhões, já. Temos que ir comprar umas missõezitas. Querem que eu vá comprar? Tens? Eu tenho, okay. Eu tenho 1200. Eu lido, eu comprei. Beijinho para todo Portugal e arredores. Vou lá ver se tem lá alguma para comprar também, se ficamos com mais uma no bolso. Mas tu não compraste a evolução, Zé. Qual evolução, velho? Tens que comprar o upgrade. Eu comprei o upgrade. O upgrade, deixa-me lá ver onde é que isso está. Kiko, obrigado por mais 2€, amigo. Um abraço para ti, obrigado pela doação, amigo. Não me disseste para eu ficar no upgrade que tu querias comprar cenas por causa da lei. O jogo não é preciso, não é possível fazer download, tu tem que ter closed beta. Aqui onde eu estou, Henrique. O upgrade tu fazes é onde? É no... Onde entregas os baús? Sim. Onde compras as missões? Sim, eu estou cá já. O primeiro upgrade custa 200, mas depois os outros custam 1000. Ah, eu já comprei o primeiro, Zé. Eu já comprei o primeiro, já. Eu tenho que chegar a 10, ainda estou a 9. Vou comprar esta missão de 57 aqui. Eu acho que já comprou uma macarrone, por isso já que comprei não duas. Não já. Precisa okay. Não comprei mais uma que se lixe. Também é 57, é pouco. Que é para comprarmos depois a shotgun. Quando começarem a ser 400, o que? Vê isso, escolhe isso tem que se fazer dinheiro, elas vão dar mais dinheiro também. Ah, entretanto, queria ver o meu bacano, Zé. Acho que eu o meu bacano já o vesti. Como é que ele está? Deixa eu ver. Salve aí para o braço. Ah, olha lá, com calçõezinhos e tudo. Não está mais bacano? O meu... Manda um abraço, Rickzão. Ah, ao menos já. Gonçalo Costa, obrigado pela doação, amigo. Um abraço para ti. Eu só tirava essa cena redonda à volta da barriga, que está muito grossa. Está muito grossa, né? Yeah. Yeah. A moeda grossa. Bom, bora levantar. Mete lá isso para a gente votar, ó, Maca. Olá, já tá? Olá. Bora. The Third Goten Loot of Mad Ollie.
Então precisamos de encontrar a Snake Island. Outra vez a Snake. A Snake Island e esta. Deixa-me lá ver se eu encontro a Snake. Temos que encontrar a Snake. Está aqui. A Snake está aqui. A Snake são três. Confirmem-me lá. Ah, não. Não, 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 não. Como é que chama a outra? Snake Island e a outra é uma imagem. A outra tem um porto. É uma imagem, outra. Tem tipo uma estaleca de madeira do lado esquerdo da ilha. Parece uma... ia dizer uma coisa porca, mas... Parece olá, tipo Mata Juan. Um sapo com boca aberta. Eu ia dizer... Não. Não é esta. Chamo Luz, obrigado amigo pela doação. Se foste o meu preferido neste YouTube, tens me ajudado, muito obrigado Rick, gostava de te conhecer na vida real. É meu filho, olha para o Rick. E vais conhecer amigo, é só isso, é um inventzão. Esta aqui. Olha para o Rick. Estão as duas uma ao lado da outra, temos que ir para norte. Bora. Atrás do braço. Já viste? Quando a pessoa está a olhar para o mapa, mete as mãos atrás do braço, tipo a pensar. Se mudares de ideias e cores, dar uma volta por a serra. Saem a vital de certeza. É só dizeres. Obrigado, André Ferreira. Obrigado. Eu faço uma publicação. Se for, faço um Insta Stories. A dizer, olha André Ferreira. Estou a ir, se for, com às vezes o Tijão dá-lhe na veneta, quer ir passar por aqui ou por ali. Se passarmos lá perto, eu faço um Insta Story e dizer, olha André Ferreira, e malta diz então, estou a passar, vou parar no tal sítio. Pá, isto está contra nós, mano, o vento. É, mas tem que me dizer para onde é que eu tenho que ir, que eu não sei. Ah, é para norte, é? Para norte? Ok, então vou-te ajudar. Vou soltar a... Norte mesmo, tudo para a direita, tudo para a direita. Tudo para a direita. Vou baixar as velas. Eu vou virá-las para o sentido oposto, vamos apanhar um bocadinho de vento. Vira para a esquerda. Vai para a esquerda tudo, já achou, já. Tudo para norte. Bora. Este jogo paga-se, não é? Este jogo que está em close beta, mas pagam, acho que é. Vai ser caro, não vai? Tipo 79€. 79€? Nossa, agora temos que virar tudo para a direita, às velas, Rick. Pois, mano. Bem, parece que estamos a virar isso para o sítio errado. Ah, eu não estou a virar. Tá, é para a direita. Vamos ficar e ir à Snake outra vez, ó, Mac. Estou farto dessa ilha já, velho. Pode ser de sincero, só andamos aqui. Olá, beijinhos para a Bélgica. Eu vou. Obrigado pelas noções, amigos. Agora de repente bombaram em para caraças. Meio obrigado a todos. Agora tenho de ser para a esquerda. Ah, Zé! O vento está sempre a mudar de direção agora, mano. Tudo para a esquerda agora. A Snake é essa aí à frente, não é? Deixa-me ver. É. MC essa. Pausas, um abraço para ti, amigo. Obrigado a todos os que se inscreveram. O beta é closed. É fechado. Para quem a gente está a ir qual? A gente está a ir à Snake? Snake Island, sim. Ah, boa, boa. É essa aí de frente, é essa aí do lado direito, ó, Mac. Está a aproveitar o vento. É essa aí à direita. Depois vais ter que virar tudo para a direita, para este. Depois da Snake, por isso. Podes virar o barco já todo à direita. E a gente puxa o travão de mão à direita em cima da ilha. Quer dizer, se quiseres, puxas já tudo à direita. Tudo. Ficas logo virado para a outra. E a gente puxa lá travão de mão quando estivermos perto dela. Ou das duas, uma. Ou passas por trás dela também. Podes fazer isso. Ah, bom, ficamos já aqui nesta praia. Vira tudo. Ficas direitinho para a próxima. Nice. Vais ficar direitinho para a próxima. É isso mesmo, Snake Island. Chegámos. Uma bolha e o travão de mão, puxa. Vira mais. Vira mais. Não vais direito. Obrigado. É isso. Eu estou aqui para puxar a âncora, avisa. Tens que avançar mais porque o vento mudou. Estamos contra o vento, não vai valer grande merda. Não vai valer grande bosta porque estamos contra o vento. Eu pedi aqui. Vai em frente. É. Vai em frente, continua. Sim. Quando é para puxar? 1, 2, 3, puxa. Ai. Commendation unlocked, Sailor of the Gold Horizon. Desbloqueei mais uma treta qualquer. Que nós fizemos, né?
Ok. Reputation Gold Orders. Reputation Gold Award Increased. Ok, temos que ir para a beira do porto. É. Ainda temos que andar bastante. Aí o Macarrone é que foi inteligente. Vamos lá ver aqui. Eu não pedi, mal. Entretanto, desbloqueou mais uma cena. Ah, mas desbloqueou... Ah, tá. Find the Lone Turtle Memorial. Temos que encontrar um memorial da tartaruga. Sim, on the East Island. Na parte este da ilha. No turning back. When this is done, then read this map. Find the Lone Turtle Memorial. A parte esta, é aí para a direita. Ela deve estar aqui para o lado direito. Temos que entrar aqui pela gruta. Estou. É bug. Essa âncora foi deixada por nós que tivemos cá a última vez, Zé. Acreditas? Foi, Zé. Já está aqui um baú? Eu encontrei. Estava aí mesmo lá. Bem, temos que atravessar a ilha, anda. Entra aqui. Temos que atravessar a ilha para o lado de lá. Ok. Vou apanhar aqui coisas. Okay. Olha, estão a nascer coisas. Escultinhos. Turtle Memorial. Ok. A Turtle Memorial é do lado do este da ilha, que é onde eu estou, acho eu. Ah. Vou apanhar coisas. Lado do este deve ser naquela parte. Ah. Será? Aí? Tá, olha que... E eu encontrei um outro baú aqui em cima. A sério? Aqueles bêbados. Oh, boa. Shit. Aí, ó, bêbado. Primeiro que consigas levar isso. Está aqui. Está aí a Turtle? Vê o que agora o resto que ainda falta. Ah, está aqui. Estou toda bêbada, amigos. Nossa senhora. É. Ui, que magia negra, mano. Isto vai aparecer. Ai, vou cair a água. Eu estou-me a cagar. Vamos aqui. Agora é find the tree tallest. Encontra as três palmeiras mais altas. On the far east island. If I remember, right 8 paces east. Pronto, depois temos as três palmeiras mais altas, são estas aqui, era. E agora vamos ter que dar 3 passos para esta, é isso? Uhum. Esta é para ali. 3 passos ou 8 passos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, daí, bora. Ora, aí está. Nice. Entretanto, apanhámos um baú de pólvora também, o que é bom. Hã? Ora. Olha, tem aqui uma cena de pólvora. E aqui também temos uma. Oh shit, eles gostam mesmo de mim, estes esqueletos. Olá, Tiago. É. Vou levar a pólvora e levo ao chest, ao Mac. Para. Também. Anda. Pá, mas antes disso, deixa. Olha, está aqui outra pólvora. Pá, se calhar muita pólvora também é mau para nós. Explodem-se no nosso barco, não sei se estás a ver, né? Banana. Ok, tá. Vou comer uma bananinha. Ok, bora. Siga. Bora. Oh my god, nós somos mesmo cegos. Tenho então, aqui uma garrafa. Tem? Yeah. Ao pé do quê? Ao pé do barco? What the fuck? Ai, olha, João Mota, o Rico vai trazer o UFC hoje. Já está no canal, Zé, o UFC. Ai, preciso de banana. Preciso de banana. Tem aqui água. Ei, meu, tá, tinha aqui uma garrafa a brilhar, mas é uma banana que está... Ai, está... What? Pick up wooden plank? What? Pick up message bottle? Yeah, olha. Já apanhaste? Boa! Yeah, estava mesmo aqui. Boa, sim senhora. Ui, é daquelas. Agora é Captain Sea. Kuruski. Oh shit. Temos aquelas missões potentes. Boas edições de colecionador aí atrás. Muito fixe. Obrigado, Pedro. Eu tenho algumas. O Rick tem muito mais. Eu queria era o quarto do Rick. As cenas dele. Estou aqui numa parte de uma ilha. Como é que eu saio daqui? Oh my god. Atira-te. Não, mas isto é, estou tipo na praia. Ai Jesus, isto faz-me ficar tonta. Este baú. Estás a ver? É o bêbado, né? Yeah. Pareces tu na Lisboa, aqui em Pesci. Fogo. Estava muito mais direita do que isto. E capô!
Pronto, já estou sóbria. Olá, João Figueiras, muito obrigado. Temos quantos baús, és? Temos um, dois, três. Eu tenho outros. Olá, Tiago, tudo bem? Pensei, está de volta, sensação. Olá, Tomás. Ai! Para de disparar para mim, poça! Estás-me a sujar aqui a maquilhagem que eu pus nesta cara tão linda. É, vamos? Temos dois aqui dentro, só, Zé. Calma, estou aqui a buscar aqui, o resto. Um aqui e outro aí. Ui, temos uma daquelas bacanas para fazer, Zé. Vamos. Falta a polo. Ai, é sério, explodiste que a polo. Sério? Olha, mudaram a animação da explosão. Olá, Rufo. Trouxemos alguma pólvora ou não? Não, está aqui, não, uma só? Ok. Então, vamos fazer primeiro a primeira ilha que está marcada, que é em frente. Bora. É, vou levantar a âncora. Hã? É no Wanderer's Refuge. Refuge. É no mesmo sítio. Onde é que querem ir já agora? Em frente? Está o outro. Em frente? É na ilha em frente? Peço desculpa, Rufus. Peço desculpa, tens toda a razão. Rufoxman. Mas aí, tem tempo? Ai, eu estou a lagar, não consigo subir a escada. Diz Gabriel, amigo. Impatient sai amanhã, amigo. Já sabes onde é que temos que ir? Em frente. É a próxima então, ilha, era aquela ilha para acabar o Riddle. Vais virar para que lado? É sempre em frente. Vamos, certo? Para Crocs Hollow. Hollow, ok. E temos que ir para. Passas, deixa-me ver. Passa. Vais mesmo para essa baía, para mesmo na baía, dentro da baía. Joguei futebol em Barcelos durante muitos anos. Ei, tá, o vento está contra nós, meu. Que merda. Está sempre contra nós, o vento. Eu não paguei para ter o jogo. Tenho que ir ao site e subscrever ao site. E depois, se tiverem sorte, recebem. Vai ir onde, Maca? O Wolf deu uma equipe que recebeu mais que uma, por exemplo. Graças ao Wolf, eu estou a jogar a show. Estás a comer o quê? Estou a comer. Velas? Estou a comer, jantar de putas. Oh. É verdade, é aquele tipo de tem misturado. Ah, é? Ah, sabia. Chama-se isto, que é fiambre. Só falta as salsichas e os ovos estrelados. Ah, é? Os ovos mexidos, tipo com uma da cena. É comer de puta. É comer de puta. Como, é batata comer frita, com fiambre, com, massa também, mas com queijo, com ovos estrelados e salsichas. Mas não tenho nem salsicha nem ovos estrelados. Você pode pôr massa, cozer a massa, tá a ver? Metes isso tudo na massa. Morre, já é uma sopa do caraças, velho. Mete massa com queijo, com salsicha, com fiambre, com bacon. Aí, mas o que é que estás a inventar que a gente continua sem vento, velho? Opa, não dá, está a vos contra. Agora vive assim. E vocês vivem umas velas a perder filho. Não há muito a fazer, a gente está mesmo contra o vento, por isso não vale a pena inventar e continuar a navegar. Quem daí não se lixou a rir com o susto rico no Impatient, diz o Alexandre de Portugal. Porra, não me digas nada, mano. Eu sofro mesmo com aquilo. Esta versão ainda não tem o Kraken, crazy. Ainda não tem. Vai existir o Kraken, vai existir um Super Galeão, que é um barco B10 com piratas controlados pelo jogo, em que toda a gente está no servidor recebe a informação que o barco está a navegar. E então, quem derrotar o barco vai receber... O barco era aqui. Vai receber cenas muito próprias, cenas raras. Vão ter uma ilha da caveira em que aparece uma nuvem com uma caveira por cima, mesmo fixe, tipo a marca da morte do Harry Potter, dos Verdadeiros da Morte. Vai ter assim uma ilha assim. Vai ter muitos baús e tipo quem conseguir, depois toda a gente do mapa vai conseguir ver essa ilha ou essa nuvem. É, que é tipo a vocês irem lá. Pelo navio, não é? A Rita está aí a falar. E depois tem uma área que vai ser onde vocês podem ter quests legendary também, que vai variar de acordo com a pessoa que está a fazer host no jogo, no grupo. É mesmo aqui que a gente tem que parar. Yeah.
Vais entrar e vires tudo à direita. Não, agora é em frente. Lá é que vires tudo à direita. Não, é melhor não virar à direita, senão vai dar bosta. Vai. Dropa? Não, ainda é cedo. Ainda vai mais um bocadinho. Quer dizer, já podes que já areia aqui. Puxa. Já é tarde. Põe para mim. Acho que já não saímos aqui outra vez. Foda-se. Mais um barco ao fundo. Eu disse puxa, aquilo demorou bué. Então, aquilo vocês têm que dar. Vira sempre para ver se isso começa a sair. Bom, não, okay. Não, para tirarmos é já, Zé. Senão o barco vai fazer de spawn. Tens que levantar as velas todas. Não? Pronto, para tirar é já. Ah, já tirou-se sozinho. Ah, já? Então pronto, Zé, qual é o stress? Acho que está por aí a água. Tá, a água está por aí. Não há plantas lá. Ah. Estou a tirar água. A Rita está a tirar água, mas não está para os buracos. Eu tapei os buracos, não é falta? Tá. Então é porque bateste mais. Aqui mais. Aqui. Pô, aqui também não tenho... posso fazer tudo, meu. Não tenho madeira aqui. Cara. Vou tapar. Mas tá, tem um aqui. Hoje não conta, malta, já sabem o porquê disso tudo. E tá, tá feito, bora. Mandem tudo o que têm nos bolsos aqui para os baús, Zé, por favor. Já não está a travar, a cena. Tenho tanta esquina no bolso para e dar. E é tanta pólvora, olha aqui, vou aumentar uma, mete aí na live para eles verem. Onde? Onde é que estás? Eu não sei onde é que estás, velho. Está fora, né? E eu vou aumentar com o canhão e tudo. Ora. Isto aqui há uns dias não vai estar assim. Não te vejo, mano. Está fora, Zé, no canhão. Ah, ok. Vai. Ah, queres disparar contra a pólvora? Então dá-lhe. É. Ah, puta. Ai, Zé, brutal. Bora. Welcome, my friend. Então aqui temos o quê? Aqui é um mapa, né? São tuas, é a lendária e... Ah, é já aqui, Zé, é já aqui, olha. Vai. Isto não é o Anger's Cliffs? É tipo... É o Anger's Cliffs. É aqui, acho. É aqui, ó. Deve ser para aqui, não? Não, é aqui, olha. Aqui. Aqui, malta. Deixa, eu avisei, vocês não sabem. Ih, olha, um douro. Ih, adoro. Nice. Mais dinheirinho do bom, Zé. Boas edições de colecionador aí atrás, muito fixe. Olá, Pedro, muito obrigado. E a dos bêbados, este? Que caralho. Ora, levem vocês. Ah, então não é coisa, é dos bêbados, não é do. Ele dá boa dinheiro, meu. Ok, agora o que é que temos que ver aqui nesta missão? Temos que. Seeking knowledge in the skull and bone. Ok, essa é que vai ser gira, essa missão. Era no mesmo sítio. Na que nós fizemos. É bom é carregar as balas aqui. Revealing the wish was protected by foe. Eu estou a dar uma voltinha à ilha, a ver se eu ponho material. No longer than return at last to uncover of secrets of richest past. Ok, isto deve ser o mesmo sítio que fizemos a nossa missão. Aqui. Como é que ele se chama? Pirata é diferente, é no sítio. Ah, é outro pirata, este é o Sea of Kazuinski. Winsky. Este é outro gajo, o Mike Hines. Eu sei, mas pensava que ele era a mesma. Estou aqui contigo, que é para se eu preciso. Queria ver só se ia para aqui outro baúzito ou apanhar restos, mas não estou a ver nada. Sim, mas se aparecer aqueles esqueletos poderosos, estamos juntos. Estamos juntos, estamos misturados, estamos disjuntos. Anda, mira para aí. Isso, oh, Macarrão, estamos a mirar para nós. Bom, vamos é já, que eu quero ir a esse. Tá esse bom, é que é gira, gente. O que mais é que a caneca a fazer, pá? Qual a tua caneca? Não é a tua caneca? Preciso me chatear, preciso dar... Ah, era aqui embaixo. Poxa. Falhou. Errou. Encontraram ou não? Foi não? Aqui, banana. Não. Vamos embora. Cannonball está feito. Aqui siga. Anda mais não apanhei nada. Anda para a direita daí. Mas eu vou juntar-nos. Está bem? A gente vai te prender. Prende-me. 5 minutos. Está bem, vá. Oi? É só abrir a boca e meter tudo lá dentro. Vem a mexer. Uhum. Ok, encontrem gajo. O que estás a ver, Ritinha? Está-me a aparecer. Tens. Anda. Onde tu estás? Põe aqui gajo. Uma ilha.
Eu estava dentro da mina. Vamos embora, pira. Eu subi para cima. Sempre para correr. Pois vai ser aqui em cima. Como é que dá a trilha? Olha a mão de cabeça. Pô, não dá trigger, meu. Diniz Lino, um abraço, obrigado, amigo. Bernardo Calmeiro, um abração para ti, amiguinho. Ligorne, muita pirata, puxou muita pirata. Blue Gamer, Silva Fábio, Extreme Gamer, Ricardo PT, Sónia Monteiro, Sneak Gamer, Bruno Channel, Jacinto Rufo, Boss Gamer, Ricardo Beras, Gabriel Silva Santos, Teresa Tomé, João Pedro Conceição, Santiago Reis, Dioguinho, G. Prey, Leandro Rodrigues, Super Gamer, Gonçalo Duarte, José Costa, Paulo Caleb, Fábio Miguel, Nelson Oliveira, Blue Gamer. Obrigado a todos pela subscrição, amigos. Olhem, é uma coisa. Vamos matar o gajo. Vamos matar o Pedro. Isto certeza que é a ilha que temos que estar? Não, tonta. Temos que ir para Captain Lost at the... Temos que ir para Wander's Refugee. Ah, eu pensava que era aqui, mas... Não, aí foi aquele baú que tu apanhaste. Pois, pronto, está-se bem. Estou a ver, então deixa-me ir para o volta, de volta ao navio. Bora. Agora que eu vou já levantar a âncora. Se of Thieves não vai rodar nos frigoríficos, não sei. Por acaso não. Vai rodar hoje? Estavam a dizer se o Sea of Thieves, o jogo, jogava, dá para jogar nos computadores fraquinhos. Acho que não. Pá, o jogo é muito bonito. Tudo bem. Há bocado tá, o pessoal estava a pedir abracinho. O Gana corre da boa. O Gana não tem um PC mais ou menos. Como tu. É. Olá, sim. Arr. Obrigado, sensei, pelo luxo. Aí para baixo para ti. Aí vira-te, vira, filho, que ele está aí para... Ah, pois esta merda está coiso! Eu pensava que estava virado para o outro lado, Rita. Ah, uau! Boa! Espera aí, estou a trazer o bidão. Levanta as velas todas? Está tudo ótimo, muito obrigado, se és possível. Estou a tentar entrar, mas estou com o gajo bêbado. Estou com... Ah, porra! Ainda não vi tubarões? Ah, estás com bêbado? Estou com o... Quer dizer, é ruim tu também. Deixa-te andar. Não, eu estava a pôr o coisa bêbado, o eu baú. Eu sei, eu sei. Esqueceste. E agora, para sair daqui, vai ser lindo. Não, eu sou muito capitão. Para que lado é que vamos girar? Para já tens que levantar as velas. É, vou virar tudo para este lado. Uhum. Não. Este lado não pode ser, temos, é. Temos um banco de areia. Sim, mas vais ter que bater da mesma, porque é pronto ao vento. Espera aí, deixa-me lá ver. Para este lado da esquerda não dá, tem que ser tudo para a direita. Tudo para a direita e vais levantar a âncora. Espera só avisar. O Sea of Thieves, malta, vocês só o conseguem obter se tiverem uma key do jogo do beta. É como qualquer outro jogo, vocês têm que ir ao site oficial. Inscreverem-se lá e se tiverem sorte recebem uma aqui no e-mail. Pronto. O jogo vai sair em março e vocês vão pagar por ele se quiserem jogar. É exclusivo Microsoft, ou seja, Xbox e PC. E isto vai correr tão bem. Olha aqui. Repara como é que isto faz. Repara como é que isto faz, amiga. O que estás a fazer? Não. Ei, então mas as velas baixaram. Não, não pode, Micas. As velas têm que estar para cima ou para baixo? Para cima, meu. Tá, é só uma também, ninguém diz nada. Mas eu pus, olha lá, eu pus as três velas para cima e tu vais, metes duas velas para baixo. Vai bater esta cara. É, a gente vai, não consegue tirar daqui o barco assim. Espera, eu preparo-me para tratar disso, não te preocupes. Eu vou lá para baixo já. Ai, vou botar a âncora e vou já lá para baixo, reparar. Vai correr bem. Mijinho, Eduardo. Está quase, está quase, está quase. Está quase. A cena é que tu tens de virar o barco sem velas, percebes? Tem ah, está, é na boa, está safo já, amigas. É? É só levantar as âncoras e está safo. Deixa-me lá chegar aqui a pontinha. Que... Vamos bater. Vira tudo. Ah, está. Ah? Olha, largou antes do tempo. What the fuck, isso? Eu não fiz nada, não carreguei nada. Oh my god. Foi o baú bêbado. Culpa não foi a minha.
O barco está cheio de água, emoção minha? Não, não está. Não. Pé no Rão, não é assim que se chama? Paracetamol. Até conheci o Rick no trabalho dele. Ele trabalhava na agência espacial. E eu fui lá. E conheci o Rick assim. Estou pronta para esvaziar o navio se eu preciso. Então, mano. Esta merda já demos cabo desta merda, é Rita? Nem sei como é que estás a conseguir. Vamos bater, meu. Ele não está a virar. Não está, está preso, percebes? A única, o problema foi que ele estava a virar e quando tu baixaste as velas, não baixas as velas. As velas fazem o barco andar, olha o barco a andar sozinho sem velas. Levanta a vela. Foda-se, é mesmo teimosa, velho. O barco vai. As velas vão empurrar a gente para a frente e a gente bate. É melhor irmos para a esquerda. Vai tudo para a esquerda. Vamos bater ali, mas não interessa. Vai tudo. Isso, sempre a dar. Não baixes. Ai, não vai bater, não vai bater. Sempre a dar. Ai, que bem que estamos a ir. Isso mesmo. Sempre. Que manobra. Visto? Como é que é ou não? Sempre a dar. Agora vou puxar isto para ele virar. Sempre. Não em direitos, que ele ainda tem aqui mais um. Já baixou a vela, esta merda já parou. Ah, não, não parou nada, está a andar. Está a andar. Confia. Oh, você confia em mim. Eu disse para não baixar. Oh, oh Rita, as velas empurram o barco à frente. Tu, se queres dar a volta ao barco, não podes ter velas. Já aprendeu, não está nada, está preso. Olha ela virar. Já está, agora está. Sei lá. Já está. Bora. Agora é que podes, agora é que podes. Uma pessoa, uma mulher, é um bocado precipitada, as mulheres querem logo tudo já, não é assim, tem que esperar. Oh, que caralho, mas há mais amiguinho. Eu quero já as coisas, então. Todo entalado contigo. Tem que esperar para ele rodar, de algum jeito. Nem sei para que sítio é que a gente tem que ir, não é? Temos que ir ver, temos que ir à procura ainda. Eu já vou ver, espera aí. Ora bem, é o não sei o que é refugee, não é? Já. Yeah. É o Wanderers Refugee, vê lá se encontras. Era aqui para sim. Ah, já encontrei. Estamos aí bem até. Temos que ir. Viste o meu instinto? Nesta direção, já temos que andar um bocado. Obrigado, Jandias, pelo. Ele está-lhe a dar bem, um bar. Já está. Que porra, isto é. Eu tenho bué de medo, imagina. Olha, Ana Margarida. Imagina num barco a sério fazer estas coisas. Vamos ir bem? Vamos. Temos que passar entre estas duas ilhas. E é onde o refugiado que eu não estou a ver? Olá, senhora Ana. Aí anda um bocado. What the fuck? Ah, temos que ir depois para norte, é isso? Ai, tens de virar para NW. Dá lá o vento, em direita umas velas, Rita, por favor. Olá, Ruthless, tudo bem? Eu conheço esse nome de algum lado. Já trata das duas velas aí de baixo que eu trato de cima. Ok. Tens que virar mais para a tua direita. Mais para andar. É agora. Ui, agora é que agora está a disparar para nós. Então, é da ilha. Aqui é da ilha, né? Ih, que porra! Ai. Velas. Está à direita, está bom. Está tudo quando lá. Confirma-me só se estamos a ir à direita ou não. Acho que em princípio agora devemos estar a ir à direita. Agora sim. Podemos continuar. Estamos bem. Já temos que andar. Confirma aí as velas, por favor. Beijinho, sensei, muito obrigado por teres passado aí. E estamos com vento de merda, não é? Ou não? Estamos. Ah não, por acaso não, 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 não. Estava a ver ao contrário.
Ora, aí está, estica logo. Tá. Prendo o maca. O maca. Ok. Miss. Não está o maca. What? Não deixa, só aparecem miquinhas aqui. É. O maca caiu. Falaste e o maca caiu. Ah, ok, vimos o ter prendido primeiro. Quando fica o AFK. E tens de virar mais para a tua direita. Mais para a direita. Eu não mudei a ti. Ah, my god, Darty. Os meus moderadores conseguem mudar o título da live. Então mudaram. A sério? Os mods mudaram o título e eu ainda não vi. De volta, live stream. Wanderers Refugee. Ele da mãe. Então temos que ir para norte mais... ou. Yeah. É o que eu estou a dizer, N-E. N-W. Agora se calhar é mesmo para norte, mais um. Velas? Já 4 é difícil isto. Olá, haters, tudo bem? Vê lá se está à direita agora, Rita. Agora sim, sempre para direito. Sempre para direitinho e vai ser a ilha que nós estamos a ver aqui à frente. Ok, boa. Olha, prepara-te, carrega a tua arma e leva bananas, porque vamos ter guerra. Yeah, deixa-me só guardar estes isto. Ui, batemos ou é missão minha? Não. Parecia. Não vi tão grande para só para duas pessoas, meu Deus. Yeah, o macarrão foi jantar e o Gana saiu. Vem mais logo. Olá, Daniel. Então estamos com o navio de 4 pessoas, só nós dois. É ser lindo. Anonymous Gamer, obrigado pela doação, amigo. Um abraço. Vê lá, aí estamos aí bem. O vento, como é que está, Rita? Estão a ajeitar as bandeiras. Catana. Olá, Rusty. Olá. Já não te vi à boa este, tudo bem? Que boa. Vamos andar bem agora. Como é? A ilha é à frente? É. Vou atracar naquela praia ali à esquerda. Porque o Rick esteve a jogar na live e naufragou duas vezes. Uma vez connosco, outra vez com o Gana. Ele está a contabilizar o que é que nós fizemos basicamente nesta live. Estamos a ir a direito. Estamos a ir a direito. Yeah. Levanta-me a vela do meio, faz favor. Do meio é suficiente a do meio que já me deixa ver, percebes? E vamos com mais calma. Obrigado a todos que estão a subscrever. Vai ser lixado. A dois vai ser complicado. Tenho 5 bananas. É só dar 5, não dá para levar mais. É. Bom, em princípio chegámos, é aqui, né, amigos? É, agora é só ver onde é que se sabes o que é que eu que era boa ideia fazer? Era apagar as luzes do parque. Nem sei, se calhar não, deixa estar. Será que furámos, não? O quê? Não, eu parei antes. Não. Bom, então fazemos assim, poupar munições, primeiros coletes, é tudo à espadada, ok? Eu tenho que andar junto contigo. Yeah. Então já apareceu mais alguma coisa, não? Não. Ui, ui, aí estão eles. Ok. Ui, são bad... Mas eles são normais. Os badass. Tal, não. Tal, tal. Mesmo assim eles levam muito, pá. Não é? Então é assim. Rita, temos... Seeking Knowledge Hidden in Skull and Bone. Temos que ir à procura da Skull and Bone again. Vamos ver? Olá, Chiquinho. Sim. Epá, eu vou tentar convidar. Dá para convidar, dá. Que o Skipping fazia isso. Como é que eu faço? Vou-te convidar. My crew... Convida porque vamos enfrentar o gajo, percebes, Mac? Dava a jeito mais um. Okay. Dava jeito mais um. Enquanto tu convidas, vou buscar um cafezinho. Vou buscar um cafezinho. Dá-me aí cover só para não me matarem. Não vai aparecer alguém. Pronto, um tens razão, Chico. Obrigado. Photoshop, I'm a pirate. Arr.
Convidaste-me para a party. Eu estou a ouvir a falar, não estou aí. Ah, então peraí. Desativação. Estão direito, será que dá para... Faça-me um filho. E vai to game. Como é que eu saio da party agora? Eita. Já está, eu já ativei o som. Eu já estou a entrar. Ok, já te tirei da party. Então, menino. Esse teu barco? Olha, os mapas novos. Agora são... tens tipo umas bounties para apanhar. É um... são... verdade. Tens um gancho? Eu? Olha, já viste a minha gaja. Espera aí, vou pôr aqui na luz. Tem ali um baú, já descobri um baú mal. Ah não. Vou-te mostrar a minha gaja, só para ver o quão gostoso ela é. Parece-me um travesti. Repara no pormenor da minha gaja. Yeah. É a verdadeira portuguesa. É a verdadeira portuguesa, segundo uma cara. Perna de pau e o caraças é mesmo portuguesa. Tem bigode. Em particular. Hã? Tem bigode. Ah, só, enquanto isto entra, se o Rico quiser, aí vou... É do sul. É rápido. Obrigado. Estou aqui a apanhar coisas enquanto isso. Uma bananinha. À espera do Rico. Gostas de comer banana? É, mesmo bom. Tomei uma bananinha em frente ao pessoal todo. O que é que se passa? É o Discord que está bugado? Não digas isso, Levi. Isso não está a contar hoje. Já sabes. Olá, João Martins, tudo bem? Abraço-te para Peniche. Ih, eu e o Pedro temos umas histórias de Peniche. Ui, ui. Quatro histórias seguidas para contar. Quatro? Quatro histórias seguidas. Porquê para contar. Quatro? Porquê, Pedro? Não queres contar à gente? Eu digo isso porque grande parte dos subscritores que eu estou a ter hoje é por causa do Rico. Ai. E sei que daqui a um tempo essas pessoas provavelmente não se vão achar interesse e vão sair. Eu já morri, velho. Se quer para me dar em cama, já morri. Tens gajos aqui. Cromos, já fomos, foi abordados por um navio, de certeza, não é? Não. Hã? Não. Então. Ai, Jesus! Não gajo de bala, Dora. Ah, porra, tenho aqui um gajo com alta... Ai, não morras, Macabana. Diz para vocês não avançarem para ficarem ao pé de mim, velho. Ninguém está a avançar, é onde nós estamos. Onde tu morres? Ah, é? E apareceu o capitão? Tenho um esqueleto. Tenho uma caçadeira que tira metade da vida, logo. Já tira boa vida. Então é assim, amiguinhos. Nesta ilha onde nós estamos, viemos à procura da alma de um pirata. Ok? E nós temos que matar esse pirata, porque esse pirata vai nos dar uma caveira especial. O Rico dizia, não, o jogo é fácil, os esqueletos não dão dano nenhum. Ah, ao princípio não. Então... Bom, estamos juntos? Quem é que falta? Falta-me a banana. Vai ao barco, Zé? Há muitas bananas, eu acabei de dropar. Estamos juntos ou a Rita está morta? Eu estou a recitar. Então vá, esperamos aqui, vamos os três juntos. Basicamente, isto é um boss, o jogo vai ter bosses. O que a gente vai encontrar aqui são bosses. Sai da cá ao pé de mim, máquina, mostra-me um mapa, que é mais bonito ver quando é o outro a mostrar do que eu a pôr. Estou só a buscar bananas, espera aí. De banana. Ou mostra-me tu, Rita. Vou já ir. Olhem aqui, estão a ver, Zés? Olhem aqui. É este pirata que está aqui, a alma deste pirata que a gente tem que encontrar e temos que matar este pirata. Ui! Pistola! Não, pistola já não. Não, pistola eles têm. Fuck me, é sempre para mim. Porra, mandaram para dentro de água, sério? O gajo é aqui, meu. Aqui, gajo... tem que ser aqui. É. Vai ser achas? Aqui. Está a nascer muita gente aqui. Sim, mas não aparece os de gorro azul, percebes? Vai aparecer, é aos poucos. Ah é? Achas que é? Uhum. Ele não diz onde é que é. Não, pá, ele diz... Seeking knowledge hidden in skull and bone. Revealing untold whispers protected by foe. Vamos mais para a festa aí. Bora. Eu acho que é lá dentro, é lá em cima na ilha, Zés. Bora. Mais um, obrigado. Guardem as balas, utilizem sempre o coiso, utilizem sempre a espada. Porque as balas vai sempre quando ele aparecer, que ela é BDS. Vamos entrar pela ilha. Deve ter aqui uma entrada à frente. Olha, aqui tem uma entrada, Zés, bora. Okay. Olá, boas de Gondomar. Boas, terrinha maravilhosa. Em princípio é no meio da ilha que ele deve estar, é aqui para a zona verde, aqui.
Ele foi aqui em cima, por isso cuidado agora. Ele deve aparecer aqui. Tem aqui um poço, olha aqui, nunca vi um poço. Será ali em cima? Venha até aqui. Ui! Ui! É aqui, é aqui! Hã? Ui, ui, ui! Que onde é? Não sei se é aqui. Não. Olha, olha, eu vou levar é isto, é a cena de powder. Mete isto ao pé dele e disparamos. Como é que vocês estão? Estamos cá em cima, velho, onde estávamos? Estou ao pé do poço. Então vá, estou a ir para o poço. Agora sim. Quer dizer, não estás ao pé do poço, que ao pé do poço estou eu, não estás lá tu. Olá, Rodrigo, sim, tudo bem? Aos pouquinhos, João. Bora, estou aqui ao teu lado. Bora, bora ali para cima, Mac. Ele tem que aparecer, ele há de estar para aí. É numa parte onde aparece ossos e uma skull e ossos. Deve ser aqui, não? Mostra. Aqui. Será? Então é ali naquela passagem, praia? Então. Ah! Aqui mais praia. Pode deixar lá ler isso como deve ser. Sim, mas isto diz a mesma coisa do que a gente fez em vídeos, é. A conversa é a mesma, Mac. Tu tens que ir na ilha e tens que o encontrar. Ok. Parece ser, percebes? Porque a conversa é a mesma. Porque fala do da skull e fala dos bones da mesma. Olha. Se não for aqui, vai é ser lá. No sítio lá, pois. Lá, não foi. Ui, ouviste? Ouviste? Música, música. Olha. É aqui, Zé. É aí? É, tem que ser, olha a música. Nossa. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Larga, larga, larga os baús. Atrai os gajos, atrai os gajos. Ai. Não metas um ao lado do outro. Ai, Jesus. Tá? Esses foram. Ui, preciso de eu, Zé. E eu? Rápido, estão a ouvir os azuis. Come, Zé. Não tenho. Não? Então dispara só. Dispara. Já foi? Vai. Calma, vou ver se há aqui bananas aqui neste rio. Ai. Vou comer banana. Banana, já tenho. Vou comer. Boa, eles foram. Só falta o bônus. Onde é que está o gajo? Agora. Ui, agora não? Ai. Este foi? Não dispares, não dispares, estava a brincar. Oh, Zé, tu não falhas, é cheater. Guardem as balas para o gajo, Zé, ouçam o que é que eu vos digo. Calma que ele vai aparecer. Aqui em cima da pedra, venham aqui. Ai! Olha! Agora. Vai, dá-lhe já, que eles aqui não fazem nada, bora. Dois com pistola, ai, shit. Vem? Ah. Ui, disparou para mim o cabrão. É agora, em princípio deve ser à quarta ou à quinta wave. Ainda não? Dá-lhe já. Este já foi. Bora. Vem. Vem. Outro. Vem. Vejam a vossa vida. Tá. É esse. Vem. Cuidado. Aí, dois. Oh, shit. Vem. Olha aqui, Zé, olha aqui. Aí, Zé, já vai dar louco esta, olha lá. Olha aí. O único problema é que nós não sabemos onde vender. Quer dizer, nós sabemos onde vender, só que a mulher não aparece, Zé. A mulher não está lá. Porque isto deve dar bué de dinheiro. Isto é um boss. Isto é uma novidade desta beta. Agora, vão ver bosses mais BDS. Bora para a coisa? Bora. Vamos vender o que temos, né? Bora ver se encontramos. Vamos pela praia, pode haver aí que seja. Baús, é? Baús. Olha, pô. Baús e não só. Coisa. Bottles. Bottles. Bottles in the water in the bottles. Ai, já sei. Pá, estamos um bocado longe do nosso navio para o meu gosto, mas. Mandar a você ver. Vou ver aqui. Em cima temos lá baús. Vamos dar a volta para esse lado, porque esse lado está fechado. Tá, e também desse lado. Tá? Então é, temos que subir. Não há muito a fazer. Temos e vamos tirar uma praia. Vamos pela direita, que eu vou pela esquerda a ver se há bode. Vou aqui pela direita. Eu já vi isto. Isto é um túnel. Obrigado. A Rita está aí por baixo, já vai por baixo. Já, vocês foram um bocado lá. Cannonballs. Ah, tem aqui grande a praia, já. Eu estou a recitar gajo. Eu vou indo para o barco. Vai, foge deles. Que é para... Porque senão eles vão ressuscitar. Fica só a tentar aí, a ver se vês.
paus. E olha o gajo, é o da caçadeira, Zé. Curto. E a dois da caçadeira. Baza, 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 baza. Dois, dois, dois. Eu tenho uma bala só. E mais, oh, mais. Shit. Bate aí a chá. Este já foi. Cannonball. Cannonball. Ui, mais outro. Son of a fuck. E o gajo defendeu duas vezes, ele meu. É, ele defende, ué. Dei-lhe um tiro, dei-lhe um tiro. Ah, tá, boa. Obrigado. O dano planks, vai apanhando em cenas. Ui, caçadeira! Oh, oh, oh! Falhou. Anda cá, son of a fuck. Ah, se apontares a cabeça é muito mais rápido. Em qualquer jogo. Não é preciso nenhum segredo, né? Em qualquer jogo, se for à cabeça, é muito mais rápido. Pá, bottles, okay. Não apanhámos nada. Não, no navio. Para, vamos para o navio. Vamos entregar isso, os baús, para aumentarmos o nosso número. Mas estou a achar que há poucos navios nos servidores. Oh, não acham? Vocês já viram que... Sabem que o macarrone bebe bués? Então até as velas são duas canecas a fazer tchim-tchim. Ah... A sério, reparem. Pois, porque isto é o barco do Baca, em princípio, não. É o meu, é o meu, é o meu. É o teu? É pá, pensava que era do... Só por causa disso, vou comemorar aqui com um whiskyzinho. 1, 2, 3, 4 e a cabeça, meu. Mas o problema é entregar a cabeça. A cabeça não vai dar nada. Né? Deixa eu ver se há alguma novidade nas interwebs. Se mudaram alguma cena. Vai à Deep Web, Zé. Ou à Dark Web. Sair à Deep Web. Nunca fui a esses lados. Não, não dá. É preciso seres coisas para ir, não é fácil. Também nunca fui. Depende de quanto deep é que tu queres ir. Yeah, depende de quanto deep, yeah. Não, há vários níveis. Bom, bora. Vamos dar o GTA Fuck Out, né? Olha os cabrões a virem dentro de água, os esqueletos, ou não? Ah não, é plantas, porra. Já estou a ver esqueletos em todo lado. E é muito bonito quando o sol está a pique. É muito bonito, Zé. Pô, dá mesmo, parece que um gajo está mesmo nas Caraíbas. Bora. Vamos levantar ferro. Vamos levantar ferro. Cláudio Nogueira, vou voltar a GTA à vida real. Vou, sim senhor. Vou sair de Portugal, vou viajar para o Brasil. A minha personagem, o Tizé, vai para o Brasil, vai fugir por causa dos Sam Crow. Tenho a minha cabeça okay. A prémio porque os Sam Crow querem me matar, então vou fugir para o Brasil. You can't, unfortunately. They purposely or accidentally left the bounty quest in for a message. Ah, eles deixaram mesmo para a malta ficar com a pica para saber o que é que vai dar, né? You cannot turn them in. It's supposed to be. Oh, Miquinhas, não te queria dizer nada, mas o macarrone já está a vomitar. Oh, filha da... Quando ele não entra, não enche o balde cheio de vómito e atira para ti. É o que costuma acontecer, normalmente. Olha, eu não sei quem é que vai levar este barco. Bom, faz-me só um favor. Olha, já está a vomitar, hein? Maca! Vai apanhar o teu vómito? Ah. Como é que tu apanhas? Vai-te lixar, velho. E ó, macarrone, estás... Que nojo. Aí, tens o barco todo cagado. Vais lavar o barco, lixo. Vaza, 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 vaza. Ele vomita para o balde, baixa e tens o balde. Olha, quem é dentro de água? Deixa andar, deixa andar. Vou levantar. Não, levanta umas velas. Ei, temos que levantar as velas que é para conseguirmos sair daqui, senão vamos bater com o barco. É capaz, Kim. Helicóptero. Olha, está a ver se vomita para cima de mim este cabrão, mano. De certeza absoluta. Só que a bandeira é tanta que ele não me consegue acertar com o vómito. Olha. Ok, olha, tá, curto, vou levantar olha. A vela, estás pronto? Tá, estou. Levanta o coisa. Bora. Distrito, obrigado pela doação de 2€, amigo. Não me apercebi. Ah, maca! Ih, era o Rica. Foda-se. Claro que vomito, meu. Os gajos vomitam para cima de mim, meu. Ah, bora tirar a volta. Está tudo sujo. Mecânicos, vá, ó Maca, tu tratas da vela que estás aí a conduzir, tratas tu. Não, deixa-me conduzir agora um bocado, vá. Ficas com a vela do meio. Muito obrigado, malta. Veja-me um outpost, por favor. Ah, já? Espera aí. Está mais perto. Ali, ó. Temos que ir
para MW. Vai para o autocopote para não investarmos sempre aí para as mesmas dívidas. Mais longe. Mais longe. Que é para começar a aparecer cenas mais longe também. Só desmarcar isto. Entretanto, tenho que estar a tratar disto tudo. Vocês estão os dois a olhar para onde? Queres que eu ponha as velas? Espera. Não. Vamos este aqui. Danger. Diz-me, para onde é que és? N-E. N-E? N-E, apontamos aí, Zé. Estamos a fundo. Estamos aí bem? N-E? É um bocadinho mais para a esquerda, né? Sempre em frente. Estás aí bem. Estás aí bem. Assim? Deixa até ir numa linha reta para não estar sempre a mudar as velas. Não. Mas aí a linha reta vais contra a ilha. É para a ilha. Está bom. Está bom sim, está ótimo. Olha aí a jarda que o barco vai. Uma jarda do caralho. Então quantos baús é que temos, afinal? Bastantes. Nós baús somos os melhores. E temos aqui uma skull, temos 1, 2, 3, 4 baús. Boas, Rickson. Pensava que tinhas vómito no teu balde e andavas tipo bem devagarinho. Boas, Froxtrot. Obrigado pela doação, amigo. Bora lá fazer um hashtag. Obrigado, Froxtrot. Olá. Faz o hashtag. Obrigado, Froxtrot. Ana Nicoleta, LeBlanc, Igor Gamba, Francisco Meireles, Vítor Carrilho, Tomás Lopes, Torres, Rai FMC, Pedro Nascimento, David, Rui Teixeira, Tiago Martins, District, José Bernardes, Anonymous Gamer, Nuno Assunção, Zé Eduardo, Elite, Francisco Rolim, Marta Neto e Gamer Manu. Obrigado pelas subscrições, amigo. Um abraço para todos. Olha, passámos por essa ilha, nem me apercebi. Eu não jogo Clash. É o que eu estava a dizer, quase batias. Não, nem me apercebi. Zé, aqui está-se mesmo bem. Vê lá se estamos aí, Zé. Capaz. Opa, vou ver. Se conseguir chegar lá mais. Tá. Mais para a direita. Nada. Estás a ver tu também, né? Força, Zé. Nunca vi neste jogo. Nunca vomitei. Então está a ver até vomitar. Olha, cais borda fora, lembra até disso. Eu estou cá de baixo, eu estou aí. Olha, é melhor assim sair de baixo. Eu só espreito assim a cabecinha, está tudo bem. Prende a mica, vaga. É o Select, ficas a criar o Select. Ih, que nojo. Prende, ela está. Anda cá vê-la, vaca. E alguém se está a vomitar todo. És tu? Olha, curto. Ah, continuas a ver. Estás a vomitar e continuas a ver. Deixa-te andar, então. Ah, eu estava a ver um... Eu toco a uma cena, amigos. Este jogo é mesmo parvo, meu. Oh, shit. Zé, nem estamos a ver se estamos a encontrar alguma merda, né? Isto também quando bater a gente sente, né? Não, esta é muito. Pois olhando para isso, vomita jato, meu. Vela, maca. Podem-me tirar agora. Velas um bocadinho para a direita. Não, agora estás aqui a 10 minutos. Agora é um bocadinho, tens de ficar um bocadinho, depois é que já aparece a opção para a gente te tirar ali. Vou recuperar a cadeira. Não se vão ver. Aí olha o barco todo atravessado, maca. Olha o barco todo atravessado. Xixi, gajo de já esquece. Foda-se. Pode ser aquela ali com a luz. Tem lá um barco. Tem? Acho que eu vou lá, vou ver. Eu vou direito a eles, é. É que nem para, é fundo, Zé. A gente está a virar o barco. É fundo. Manuel, hã? O outpost, está à nossa frente, tem um barco. O outpost é aqui, é este aqui à esquerda? Já não vou vomitar. Não, é lá mais. À frente, sempre em frente. Aí depois tem, velho. Não é muito boa ideia, se calhar, hã? É, fight. Ah, fight. Temos coisas para entregar, Zé. Que fight é que vai dar? Zé, pá, eles estão parados, metes a âncora e eles estão a entregar cenas. Tu... E eles também não vêm. Ah, Zé, isto vai dar merda e nós só somos três. Opa, eu estou preso. E temos que libertar a Rita e a merda toda é essa, Zé. É que ainda não dá. Ainda não dá para libertar. Ainda não dá para libertar amigos. Era meter-se tipo atrás dele, tipo, mandar aquele não conseguia disparar e a gente. Ah, temos a cena. TNT, eu passo, tu saltas e vais lá para o TNT. Ai, liberta-te primeiro que eu quero ver isso tudo. Calma, deixa-me só ir buscar balas. Ou eu faço isso. Quando os tu, eu faço isso. Já, já, já.
Eu faço isso. Ou paras tu também. E piras, mas não paras, não saltas âncora, não saltas nada. Não, é mesmo agulho. Liberta-me e eu ajudo-vos. Não dá, Rita, tens que esperar. Ah, já dá. Vote to release from the brig, yes. Tá. Liberta. Já tá? Malta, hoje eu dou um jogo, amigos. Não se preocupe. Já tá? Vote to lock in the... Ai, não, lock pus... não, Zé. Eu pus para ti para te... Não, é a Mika, Zé. Passa mais arrasado do barco, graças. Zé, não vejo. Levanta a vela, não vejo nada. Qual dela? Esta é, levanta um bocadinho. Vai, é a esquerda. Tá bom? Não, levanta do meio. Está ótimo. Mas agora baixo. Quando eu tiver a direita, está bom. Vai direito. Acho que assim está bom, não está? Mais... Eles estão-se a mexer. Oh, shit. Cai. Oh, shit. Por favor, Rica. Agarra. Já não dá. Vou largar. Não metas ancor. O Rica está preso. Não. E o Rica? Oh, shit. Passa. Cai. Eu já ia preso. Eu queria ver, era se conseguia pôr, mas era isto aqui ao pé deles. Que merda, meu. Eles aperceberam-se que a gente estava a ir, meu. Estão a mirar para nós. E vocês, das duas uma, ou piram-se de mim para me aparecer a sereia, ou estamos entalados. Aí, agora perdi a cena. Eles estão onde? Olha, temos muitos. Eles estão onde? E a cena é essa. Não, eles estão a fugir, Macarrone. Sim, não vale a pena, nós temos muitos baús mesmo. Dá a volta, Maca. Então para o barco, já. Então para o barco aí. Faço uma travagem assim, relâmpago. Eu mando lixar o brilho de pólvora. O que queres fazer, Maca? O Maca, meu. Sei lá, mas não fala, sei lá o que fala, que... meu. Falo quando parece falar. Eu sei, pronto. Tem calma. Não, mas por isso é que eu estava a perguntar. Eu não sabia se puxava o travão ou não. Zés, para isso no outpost, que é para entregar os coisas. Então é, mas os gajos estão à nossa frente. Onde é que está o outpost? Estão atrás de nós. Os gajos estão mesmo à nossa frente, Zé. Como é que és fazer isso? O problema é que tu tens de ter coisa, tens de ter vento, velho. Tu sem vento não fazes nada, né? Não metas. Não? Não. Vira tudo, meu. Vira tudo. Boas miquinhas, ajuda é pouca, mas é boa vontade. Fogo é Snihil. Muito obrigado. Aí, agora prepara-se para disparar! Prepara-te para disparar! Passa à esquerda dele! Ah, Zé, os canhões nem estão carregados, velho! Não, é mentira, não. Né? Porra, mano! Foda-se, mano! Fucking lie, velho! Olha o massacre que estamos a levar, mano! Foda-se! Vou reparar! É complicado, Zé. Oh, Maca, não é só abordares os gajos. O jogo não é só abordar os gajos, tens de estar preparado, velho. Oh. Aí, Zé, estamos a levar tanta jarda. Estamos a morrer afogados. Eu preciso. Foda-se. Tem que montar lá com este Maca. Ele nem fala, sei lá o que é que ele está a fazer. Ele está a tratar com a família. Vamos cruzear. Ele disse que estava a fazer tratar de cena, deve ser cena da família. Estava presa, e aí eles podem lutar para prender. Aí é tanto buraco o nosso barco tem, velho. Eu acho que nós já batemos num lado qualquer. Ele nem está aí, acho. Estamos aí para o outpost. Acho que o outpost é mesmo aqui. Que olha, o Macarrone está a disparar. O outpost é aqui. Temos que vazar o barco, Mítico. Já foi tudo? Não, ainda tem água. E aí, isto é o outpost. Então, se é o outpost, ele para aí. Isso. Está top, quer dizer, não está top. Mas levanta e vai em frente. Eu puxo outra vez. Eu quero me aproximar mais. Quero ter uma passagem fácil. Vamos a esvaziar o navio. É melhor, senão estamos cheios. Tá de cara, Zé, tá de cara. Opa, eu vou pegar já no baú e vou levar. Tá ótimo. Tá ótimo não, Zé, devíamos ter a cena direita. Sei lá, eu vou entregar. Então estamos cheios. Bora. E assim ajuda... Quatro baús, certo? Sim. Bora já entregar então.
4 bolozinhos era bacana, sabes o quê? Era ter a bacana para a gente entregar o coisa, mano. Yeah. A skull. Mas aqui de onde viemos não tem passagem esta merda, mano. Um navio vem para nós, oh shit. Vá que vem, vai ao fundo outra vez, velho. O navio está a disparar para nós, ó. Pois está. Está a fuzilar e bem. Mas é que nem parámos o barco no sítio certo para podermos ir entregar as cenas, nem nada. Estou a entregar este, vale mais, e eu já volto. Mas graças. Nunca deixo lá com eles. Que volta é que vocês deram para ir entregar isso, que eu não vi a subida, mano? Subirei na ponta. Ah, volta que eu estou a dar, vim dar a volta à ilha toda. O barco está a ir abaixo, não? Não sei, o macarrão volta para o barco. Entregar aqui. Puta do posto de marada este tamanho, mano. Está à beira do mar, o coisa a entregar. Eu sei que está, ele ao pé de nós, só que ele não dava para conseguirmos subir. Bom, o nosso barco está em pé ainda, não é mauzito todo, né? Ao menos isso, né? Uhum. Eles saíram do barco que não querem destruí-lo e estão a vir para roubar os baús. Yeah. Temos que ir atacar os gajos, ao roubar, aí atacar os gajos. Não, é vender-se os baús primeiro. Tá, já só temos um lá. Não, estou aqui na praia, pus já aqui. Atrás, velho, vende isso logo rápido. Vende isso rápido. Caga no barco, o barco vai ao fundo, há mais barcos, ó. Esse barco é para ir ao fundo. Então, tu estás fora do barco. Não estou a ir. Eu estou a distraí-lo, já não é lá. Eu já entreguei um coisa. Falta aqui. Falta um baú, né? Está aqui um bêbado. Está aqui um bêbado que eu deixei para aqui um bêbado. Então leva. Entrega. Eu entreguei esse bêbado. Eles estão a esperar para o nosso barco. Deixa. Deixa que eu vou mergulhar e vou entrar no deles. Eles vão tentar sacar o coisa. Os coisas que eu já tirei. Olha, quem é que está a acertar, velho? Sério? Oh, ele vem com duas coisas de canhão, malta. É normal. Querias, bebê? Tá tudo bem, querido. Toma lá disto na boquinha. Gostas ou não? Tens é que acertar, velho. Se não acertar, não dá, velho. Percebes? Percebes ou não, ó, pequenino? Tá, o pequenino! Chupa! Este já foi. Next! Este já foi. É sério? Este já foi. O barco em cima de mim é um bi. Ah, também morri. Acertaram-me lá de cima. Mas ainda limpei o CB1. Mas está fixe. Bom, então... Para terminarmos a livezinha foi... Por exemplo, foi o Skeleton. O Skeleton não dá para vender de qualquer maneira, mano, porque ela não existe, Zé. Ela não existe. É, eu vou tratar deste gajo. Chegámos a entregar quantos? 4 ou 3 baús que entregámos? Zés? Eu entreguei um. Entreguei dois bêbados. Eu entreguei um. Também. Então foi mais 4. Então conseguimos um loot de 10 baús. 10 baús e perdemos 3 barcos. Não mandámos barco nenhum abaixo. Eu estou no barco deles, vou tratá-los da saúde, como é do seu. Ah, isso é uma guerra que não tem fim, percebes? Tu não lhe vais conseguir mandar com o barco abaixo. E só os vais matar, eles vêm e matam, depois tu matas, eles matam, tu matas, eles matam, tu matas, eles matam. Aliás, eu já nem vou nascer aí, porque já nem temos barco, acho eu. Não, é na cena de festejar. E pronto, também era mais ou menos até a história que eu queria fazer live, até às 10, está bem terminar. Acabamos aí com 2.300 pessoas, 4.000 likes, muito obrigado a todos. Mais à frente, a gente vai tentar centrar um bocadinho mais em guerras, Zé, porque a nossa fraqueza... Quer dizer, não é bem fraqueza, vocês vão ver o vídeo que vai sair amanhã ao meio-dia, que está gravado. No nosso primeiro vídeo, logo antes desta live, limpámos logo um barco, Zé, mas fácil, Zé. Agora é que pronto, também já são muitas horas a gravar, a jogar, estou cansadinho, Zé. E não só, e também apanhamos adversários superiores a nós, como é lógico. Mas nunca tivemos uma equipa completa, ou falta um, ou o outro está a falar com não sei quem, ou o outro foi jantar, não é a mesma coisa, né? É difícil, é normal. Mas também não é fácil lutar, é? Não é fácil lutar. Vou fazer Far Cry? Vou, claro. Far Cryzinho. Eles estão onde? Eles vazaram, né? São aqueles que estão ali. Ah, são aqueles. Entretanto, ficou para aí algum... Ficou aqui para algum baú, não? Esta ou esta? Um ou dois? E a skull? A skull será que vai ao fundo ou eles roubaram a skull? Não, eu guardei aí no meio das pedras. Guardaste? Este macarrão. Onde é que ela está? Um ou dois, malta. Que Alex quer. Gamer, obrigado pela doação, amigo. Sabes mais ou menos dizer a zona que guardaste ou, Mac? Sei. Esse é onde eu nasci. Ah, ok.
Então, pronto, terminamos a live ao pé da. A fazer uma dançazinha ao pé do. Da Skull. Será que ela deixou para aqui? Não. Aqui não. Também não. Eu não quero snipers porque eu não sou muito boa com snipers. Dinheiro é que eu tenho. Olha, 1200, ainda não dá em 1400. Eu não sei qual destas é que quero comprar, destas aqui de 1400. A caçadeira? Sim. Compra mais uma. Bonita, compra mais bonita. Olha, eles andam aí ainda, os cabrões, olha. Eles andam aí. Venham cá ter o coisa. E já têm sniper eles, é? Eles já têm sniper. Viciados, o cara. Acho que vou para esta. Onde é que a gente ficou? Já não lembro. Preciso saber onde é que a gente ficou. É acho aqui. Que vou comprar esta. É, foi aqui. Eu guardei isto para aqui. Foi aqui. Aqui. Onde é que estás? Só se desapareceu. Ah, está aqui. Vem, aqui vem ter o... este é quem? Este aqui. Este é o das roupas, ok. Oh, eu estou sozinha. Saí do server sem querer, não sei porquê. Que eu não tô... Aqui, olha, Rico. Aqui as armas. Vamos ao bar. Já, vamos ao bar. Terminamos lá no bar a ver uns canecos e a vomitar aquela merda toda que se lixa. Eu estou sozinha no jogo, não sei porquê. Eu também só vai vomitar isto, oh, Rita. Também não era uma cena gira para uma menina estar ao pé de nós. Bora. Eu vou pôr aqui alguma. Mete aí, ó. Para quem vier, depois está aí. Bora. Estás a encher a caneca, Mac? Bora. Vai, refila lá essa situação, ó, maluca. Bora. Bora, mais uma. Carrega a boda rápido. A ideia é tentarmos apagar a lareira, Mac. Acho que demora mais tempo. Ai, carrega aí, enche a exibição. Olha, estou aqui com um gajo. Isto é que é a terceira caneca ou a quarta? É quanto mais melhor, bora. Quanto mais melhor, mas okay. Não desmais, não cai? Não sei, vai, bora. Vai, até ver. Ui, já nem consigo fazer refills, é. Ora, ai que a puta da bobadeira, velho. Vou vomitar a gaja toda do bar. Ok, sem parar, amigos. Ai, a Zé. Vai acima, vai abaixo. E ela também já está a ver, ou como é que é? Ela bebe um bocado também. Ai, a Zé. Não tem um olho, meu. Já viram um olho dela? É eu não consigo já ver nada, Zé. Já não para quieto. Já vou na quinta caneca, ou maca? É lá, já já estou a ver tudo verde. E eu? Ai, temos uma música aqui, não sabia. Olha. Olha. Já viram uma caixinha? Já está alguém a vomitar, quem? Sou eu a ver e a vomitar ao mesmo tempo. Olha, aí a Zé. Ai, mais um bocadinho. Ah, sempre para me mandar para baixo. Já estou toda cega, não consigo. Ai, Zé. Não dá mais, velho, não dá mais. Agora é balde. Balde e enche o balde, enche o balde. Mete o balde, balde. Bora, toma. Começa aí a distribuir. Ai, é o Maca, está a pintar o bar todo, Zé. Obrigado. Ai, que puta de carroça, velho. Um bando, muito obrigado. Ai, eu não curto, fica bem com a mal dos meus gajos da merda. Agora, quando compro um bando, eles vão para o bando. Aí acertei-me nas trombas delas. E se continuarmos sempre a vir até à morte, o que é que então deve dar, sei lá. O que é que está aqui escrito? É mal se consegue. Onde? Obrigado, está? Onde é que estão as letras? Aqui. Beware, pizzas com fromaggio, pizzas com fromaggio, pizza e frotti, que é pizzas frescas. Sim. Acho que já não vomito mais. Deixa eu ver se eu vomito para lá. Está a ficar bom já. Vomita. Oh shit, vamos terminar a live com uma musiquinha daquelas sedes, né? Não, está a dar, o bar já está. Ah, já tem. Olha, pega lá. A música é mais desafinada. Outra. Ainda. Gostas? Estás a ver as horas? Eu queria ver se mudava era de música. É esta. Pega lá uma banhinha para ti. Não é? Ah, não passas isso, velho. Foi bem da fixe. Oh shit. Bom, amiguinhos, foi a live por hoje. Muito obrigado à Rita e ao Macaroni por terem estado aí.
Obrigado eu. Obrigado. E um abraço para todos. Vá, eu já e passo. Vou-me despedir aqui da malta, já e passo. Está bem. Até já. Oh my god. Mais uma livezinha épica, Zezok. Isto não estava a contar. Este jogo é bem divertido, acima de tudo quando a gente atinar a jogar como deve ser. Se vocês forem ver o vídeo da manhã, nós logo no primeiro episódio mandamos um navio abaixo, mano, e as guerras são épicas. Um gajo sabendo jogando bem, puxando a âncora na altura certa, trabalhando com as velas. Tem que estar a malta já pré-programada a saber qual é a sua função no barco. Porque a ideia é, vocês para uma luta têm que estar em vantagem relativamente ao vosso adversário. Tem que ter vento, tem que ter uma posição boa, tem que ter balas de canhão na mão, tem que ter os canhões carregados, tem que ter gás bons nos canhões para acertar, tem que ter um barril de pólvora que faz toda a diferença, vocês abordarem o barco inimigo, foi o que eu tentei fazer aqui do barco abaixo, não sei porquê. É tudo isso, mano, e as guerras são simplesmente épicas. O jogo está muito divertido. Pá, depois, o que é que o jogo vai ter? Tem estas missões que vocês viram, que andámos com o mapa à procura de tesouros. Vai ter bosses, já mostrou nesta beta, já mostrou um boss, que é esta skull que vocês veem aqui. Olha esta skull aqui, estão a ver aqui? Olhem aqui. Esta skull aqui, que nós matámos um pirata. Supostamente esta skull seria para vender, Rick. Seria para vender, esta skull seria para vender. Seria para vender ali. Esta skull seria para vender aqui. A IGN já lançou um vídeo onde se vende e é onde vocês estão a ver esta marca, estão a ver aqui este laranja, este azul, ela estaria aqui em baixo para comprar isto, só que eles tiraram, eles sem querer, dizem eles sem querer, deixaram esta missão disponível nesta beta, sem querer, não é? É para deixar a malta com o sentido aguçado, estão a ver, olhem aqui, é a única cabana que desde a beta anterior não tem ninguém para fazerem nada, estão a ver? Pronto, então o que é que eu normalmente faço com isto? Eu normalmente venho com isto aqui. Ah, mas não está a arder esta merda. Deixa-me matar. Vamos oferecer isto ali ao gajo das tendas, não? O que é que vocês acham? É que o gajo das tendas não quer isto, nem aqui. Eu falo com ele, mas não dá. Ó. Só dá para ir comprar tipo mais missões, ou a picareta de ouro, ou... Ah, neste caso tenho até de comprar a Gold of Buco, que é para passar para o próximo nível de missões de nível 11. Olha aí, deixamos a cena ali ao pé dele, olha. Quer dizer, até nem fica bem aí. Ela fica bem... É... Aqui, e aí, que é bacana ali, né? Olha ela despedir-se de nós. Ah! Bom, Zezak, espero que tenham gostado. Vou abandonar aqui a situação, deixa-me ver. Leave the game, yes. E pronto, está feito, Zez. Obrigado a todos que estiveram aí, daquela forma épica. Tivemos sempre uma média de 2.200 pessoas, 2.300 pessoas. Eu sei que muitos de vocês querem que o Rickzão volte com o GTA, vou voltar, Zez, não vou voltar, a história vai voltar para a segunda temporada, eu vou epá, não queria dar muito spoiler, mas já fico com a ideia, vou fugir para o Brasil, porque se vocês sabem que eu tenho a minha cabeça a prémio nos servidores de Portugal por causa dos Sam Croc, que me querem matar, né? Epá, é assim, pronto, vou-vos deixar aí com a musiquinha dos piratas e amanhã ao meio-dia temos piratas, amanhã vamos ter UFC, amanhã vamos ter terror, vocês querem terror, amanhã vou gravar. Vou gravar dois ou três episódios de terror já para ficar para o fim de semana. Pá, e preparem-se, porque vamos ter lives, vamos ter vídeos, vamos ter muita coisa. As séries agora, quando saírem séries novas, vão logo bombar com dois ou três episódios no primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto dia. As coisas vão ser diferentes no canal. Vou-me dedicar a 100% ao canal, quero que o meu canal cresça, quero estar mais perto de vocês, mais junto de vocês. Vou estar nos eventos todos possíveis e imaginários que eu possa ir. Sei lá, mano, vai ser um canal só, um ano só dedicado ao YouTube. Para depois, no final do ano, eu avaliar, pá, e regressar ao meu trabalho profissional. Ou logo se vê. Tudo depende do crescimento do canal, tudo depende de tudo. Ok, amiguinhos? Um grande obrigado a todos, do fundo do coração. Vocês já sabem que o Rico vos ama, todo o apoio que vocês dão. Passem no canal, já saiu o Ride, que é um jogo de motos que o Rico está a fazer, que está bué da louco. Já saiu o UFC, levei no focinho hoje outra vez. Passem por lá, vão se divertir. O gajo é muito mauzão. E pronto, ok? Com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima e fui! Obrigado, amiguinho. Eu acho que isto está bugado. Eu acho que chegámos a ter mais de 2 mil e tal pessoas. Será? Está 2.249 a bué. Se calhar até já tivemos mais, eu nem sabia. Neste momento até nem temos 1.200, já está tudo indo embora. Vá, um abraço para vocês, as ocas. Aliás, tivemos um total de 2.800 pessoas a ver. O pico máximo foi 2.800, muito bom. Muito obrigado a todos, fui. Fiquei com a música dos piratas, fui.